Debate Futebol. A opinião que pesa. É, pessoal, e chegou a hora de fazer aquela aposta esportiva. E as melhores cotações você encontra aqui na StarBets. www.starbets.clube. Apostas esportivas StarBets. Muito prazer. Nós somos a Multiplique. Somos um provedor 100% fibra ótica com internet de alta velocidade. Estamos aqui, bem pertinho de você. Temos ofertas exclusivas para você, desde games super estáveis até home office profissionais. Quer mais vantagens? Contate-nos e conheça as nossas super promoções. Multiplique Telecom. Você é a nossa melhor conexão. Pastel do Guri Festas e Eventos. Chame no Zap DDD 11 9 83 10 43 56. Visão Atual. Chame no Zap DDD 11 9 47 96 7605. Marketing Público. Giovanni Contabilidade, a contabilidade mais conceituada de nossa região. No momento certo, para a escolha certa, conduzir o seu negócio ao sucesso. A Giovanni Contabilidade oferece a seus clientes o melhor atendimento, com profissionais altamente qualificados. Para melhor atendê-lo, entre em contato com a gente pelo fone 4156-6013. Giovanni Contabilidade. Transoliane, locação de empilhadeira e manutenção. A sua satisfação é o nosso prazer. Venha conhecer Transoliane. JG Andaimes, tudo o que você precisa para a sua obra. Locação de compactadora, bitoneira, andaimes, escoras, martelete. Você encontra aqui, JG Andaime. JG Andaimes, ligue e agende a sua visita. Fone 11 9400 80858. JG Andaimes. ABflex, espumas e colchões. Espumas e colchões de qualidade para você. E AB Atacadão dos Beliches, o melhor custo-benefício da região pertinho de você. Venha conferir na Estrada Tenente Marques, número 5.383, Santana de Parnaíba. Ou ligue 4156-5680. ABflex e AB Atacadão dos Beliches. No diete de arte humanitária, comida caseira deliciosa. Aquecida lenha, meu amor, sabor que aquece o coração. Cada garfada é uma emoção. Já tá a restaurante é o meu lugar, onde a saudade vai se alimentar. Comida caseira que me faz sonhar. Aquecida lenha é difícil superar. Aquele sabor sem igual. Thank you.
gente, estamos ao vivo no Gigantes em Campo. É, rapaziada, começou o programa, o resumo mais completo do futebol de Várzea, de Santana, de Parnaíba e região. É, hoje casa cheia, vamos falar com todo mundo. É, senhoras e senhores, você que nos acompanha de casa, ó, já manda pra todo mundo, fala, começou o Gigantes em Campo, compartilha aí, já deixa o seu like na nossa live aí, pra você, né, interagir com a gente. Acabou de chegar aqui no estúdio o homem mais... como é que fala? O vocabulário mais refinado de Santana de Parnaíba, mais conhecido como Bruce Wayne. Senhoras e senhores, começou o Gigantes em Campo e vai ter muita resenha hoje, então fica aí, acompanha a gente aí que vai ter reivindicação aqui, apresentação, um monte de coisa. Bom, já vou dar boa noite aos de casa. Cleiton Silva, Universo da Várzea. Boa noite, irmão. Seja bem-vindo a mais um Gigantes em Campo nesta segunda-feira de dia nublado. Boa noite a todos aí. É um prazer aí estar retornando aí. Tava de atestado, né? E vamos resenhar aí que esse domingão aí o bicho pegou, hein? Mostra aí pra galera o relógio, no detalhe. Yes. Ao meu lado ele, que é empresário, jogador, investidor, dançarino, olheiro e tudo mais, Érico Lavínia. Uniforme, peraí, uniforme, fica em pé, pai, fica em pé. Então, boa noite. Uniformizado de Nacional. Que é isso, hein, velho? Não, Nacional da APA não, tá? É de Santa Rita de Parnaíba. Eu queria o Parmão tá ali nos bastidores. Parmão, só até aqui assim atrás, vê se você teve alguma dessa aqui já na vida. Personalizada com seu nome. Érico, que isso? Desculpa, hein, aí, Parmão. Se você ganhar um dia Nacional, você vai ganhar uma dessa aqui, tá? Foi mal. Que isso, hein, velho? O homem tá grandão hoje. Esqueça tudo, velho. Esqueça tudo, velho. Bom, vou dar uns boas noites aqui também pro Adriano. Ele que é jogador, auxiliar técnico, diretor, investidor do Bem Bolado. Boa noite, irmão. Seja bem-vindo ao Gigantes em Campo. Boa noite, boa noite. Primeiramente, valeu pelo convite, né? Acho que é a primeira vez que a equipe Bem Bolado participa aí do programa, né? E é uma satisfação estar com vocês aqui. Perfeito. Vamos comentar ele também que está voltando de lesão aos campos. Olha só, velho. Rubão! O homem, o zagueiro do Vira. Segura. Boa noite a todos aí. É um prazer estar aqui com vocês. E que moral, né? Tá voltando agora de lesão e já tá aqui. E é isso, vamos resenhar um pouquinho aí que domingão e sábado foi recheado, graças a Deus. Bom, ele que é atleta, teve uma vitória nesse final de semana. Ah, que é isso, velho? Olha o sorrisinho dele. Adilson! Boa noite, irmão, bem-vindo a mais um Gigantes em Campo. Boa noite a todos. Agradeço a vocês por estar mais uma vez aqui participando, essa honra aí de... tá presente aqui com todos os meus amigos aqui falando. Muita resenha do futebol hoje vai ter muita, hein? Hoje tem vitórias, tem derrota e tem mais outras coisas aí ainda, hein? Mas tem mais coisa hoje. Que é isso, velho? Os meus estão prometendo coisa demais aqui nesse programa hoje, velho. É tanta coisa, velho, que eu não sei se eu dá conta, não. Vamos ficar até meia-noite falando aí, velho. Porque tem coisa demais. E ele, que é o terror de Érico Lavínia. Meu Deus! Formiga, boa noite, irmão! Seja bem-vindo! Boa noite, satisfação estar aqui com os amigos para falar de futebol, deixar um salve aí pro pessoal do Desapega, deixar um salve pro pessoal do Viracopos, querendo ou não a gente ajuda nos dois, né? E vamos para cima, tem resenha aqui, eu não queria falar do Érico, mas tem muita coisa, eu vou falar depois, vamos para cima. É isso aí, rapaziada. Já vamos dar um boa noite pra quem tá aqui com a gente no YouTube. Olha aí, rapaziada, chegando aí, ó. Estamos com o Igor Henrique. Salve! Boa noite, rapaziada. Samara Alves mandando aqui. Boa noite, rapaziada, também. Jéssica Souza, boa noite. Cadê? Bem bolado, Samara, aqui, ó. Pedro, boa, boa. Vamos lá, Fabrício Amorim. Bora, bem bolado. Carlinhos mandando aqui também. Ó, oh, bem bolado na casa. Que é isso? Todo mundo bem bolado tá aí. Aqui no Facebook, estamos com Emerson Tricolor. Boa noite. Sim, volta aí também, ó. Japa na área. Boa noite a todos. É o Japa, hein? Tá muito feliz ele, hein, cara? O Japa tá feliz demais. E também temos aqui o Hudson. Boa noite, rapaziada. É isso aí, velho. Que é isso, velho? Esse eu quero ver, viu?
Rapaziada, já que a gente tá falando de redes sociais, Facebook, aí, YouTube, vamos dar uma passadinha nas nossas redes sociais aí, pra você que já tá conectado com a gente, a seguir todo mundo, acompanhar todo mundo aí que tá no programa hoje, velho. Hoje tem muita coisa pra gente falar, e já vamos dar aquele giro nas nossas redes sociais aí. Não é não, Ericão? Que o final de semana foi cheio, né? Porra, top, top mais, mano. Grandes jogos, grandes eventos aí. Tivemos também o X1 também lá em Cajamar também. É, né? Teve o X1 Cajamar também esse final de semana. Zóio ficando ali vice-campeão, ele e o JP. É, velho. O que o JP não pegou no morro no final de semana, ele pegou no. Você viu só? Quem ia postar pegou no X1 no Story? O quê? Ele copiou você no Story do JP? Não vi. Chegou a ver o Story dele? Me mandaram um PV lá. Olha uma polêmica aí do nome. Olha esse Story aí, cara. O que é isso? JP meteu logo essa. É, num time aí eu não sou titular, não, mas aqui eu sou titular e aqui eu correspondo. Então, pai, nossa, velho. E mandou direto. Que isso, hein? Indireta, foi indireta. Bom, deixa eu ver aqui. Ó, Daniel Dias mandando aqui, Formiga Fera. Gutierre mandando aqui, Formiga e Rubão, brabo. Aí, ó, rapaziada, tá aí, ó. O Pedro e o Davi tá mandando aqui, ô Rubão, tá nervoso, velho? O que tá acontecendo, Rubão? Você tá emocionado aí já, velho? Tô nada. Uma coisa que eu não sou é nervoso, vocês sabem. O menino é um homem gelo, na zaga aí, também no campo, e também no microfone aí, tá vendo? O rapaz tá demais. Bora lá de rede social? Dá nosso giro? Vamos passar pelas redes sociais de Universo da Várzea. Cleitão, velho. Ih, olha aí. Que é isso? Os caras já abriu com quem? Com quem falando ali na Várzea aí, ó. O recém-chegado da Várzea. TNT Esporte repostando aí, o homem, ó, Andrezão. Vamos lá. Vamos começar de Universo da Várzea, que tava, né, num atestado gigantesco aí, atestado médico aí de 5 semanas. O homem tá voltando de férias aí, tá vindo Dubai. Voltou com o Pix mais caro que tudo agora, meu. Cleitão, fala um pouquinho dessa rede social pra galera que tá em casa aí, acompanhar já também, já seguir e saber que tem muita informação aí. É um pouco, né, da nossa Várzea aí. É, a gente tá com um projeto aí de colaborador aí com as páginas grandes aí de São Paulo. E os caras marcam nós colabora, a gente marca eles, ele colabora e é um fortalecendo o outro, né? Aí, rapaziada, ó, tem Copa Noturna, tem Copa Busão, tem pau no gás. Que é isso, velho? O homem colabora pouca coisa lá, ó. Só posto só, de só coisa alta, filho. É só a nata da Várzea aí, velho. E tem o Gigantes em Campo ali, ó. Isso é gostoso também, né, cara? Porque é uma página, né, do Cleiton de Marta Várzea aí de Santa Rita de Parnaíba, né? Que até então ele também leva o conteúdo pra outros lugares de São Paulo, mostrando que tem boleiros aí, ficou bem bolado, boleiros do Nero Parco, no Morro, né, Santana, né? Então ajuda também a parte também que é mostrar, né, Parnaíba pra fora, também. Pra tudo que é lugar. Isso é importante também, pro próprio Viracopos também, né? Então isso é importante. Universo da Várzea, rapaziada, segue aí. Se você quer informação da Várzea de Santana de Parnaíba, região, Universo da Várzea. É. Vamos de quem agora? Vamos de Infinity Torneios? Infinity Torneios que tá vindo aí com mais um torneio. A Copa Noturna. É, velho. Retomando as atividades Infinity Torneios, não é? Tem parceria lá também, bem bolado? Ali, ó, estrela. Olha só, te falar, hein? Ali, o estrela do panorama, eu vou estar lá, hein? Mas tô falando, eu não sabendo. O quanto que é bom convidar os nossos amigos pra cá, que vai soltando. O Rubão também tá lá, Goné, tô ligado. Já vi a fotinha do Rubão lá no aplicativo. Bom, vamos lá. Aí é primeiramente é uma página voltada a eventos esportivos, a competição realizada pra Infinity Torneios, né? A última realizada foi a Copa da Amizade e agora iremos retornar às atividades com a Copa Noturna, né? Que vai ser realizada em Cajamar, através da parceria com nossos amigos lá, o Fabiano Rodrigues, a Prefeitura de Cajamar, né? O João Vitor também, que está saindo como vereador lá, que deu uma força tremenda para a gente também, que vai ser a nova voz do esporte também lá em Cajamar, moleque novo, né? Um homem novo, uma dizena, mas já um homem já de grandes atitudes, que é voltar ao esporte. Abriu também a oportunidade de outros times também, como o Viracopos,
participar da nossa Copa também, com o nosso amigo também tá ajudando o Estrela também lá. Então tem time de Cajamar, time de Santana, isso é, vai ser muito bom, né? E à noite também vai ser novidade, quase ninguém... Quem não gosta, né? Jogar à noite, né, cara? Então vai ser uma novidade no, na nossa região e creio que vai ser bem sucedido, porque grandes times fazem um campeonato ser bem sucedido também, né? Agradecer também... Em nome da Infinity aqui, por vir a Copa na sua presença, o Formiga, pela oportunidade de aceitar esse desafio que é jogar na nossa competição, vai ser a primeira de vocês. Sim. Sejam bem-vindos, tá? Deus abençoe vocês lá. Tá bom? E o bicho vai pegar. Quarta-feira já tem rodada e quem abre? Quem abre? Quem abre a competição? Vocês. É louco, velho. E os caras falaram que vai pra cima. Quer saber? Nós sabemos disso. E é isso aí, pra cima aí. Boa fim de semana, teve vários. Eventos bons aqui em Santana e jogos bacanas, né? Sábado e domingo. Isso aí, galera. Então, Infinity Torneios, fique sabendo de todos os torneios aí realizados. Tem novidade hoje também, né? Tem que jogar novidade aí. Hoje novidade. Depois eu vou mandar pro Parmão aqui postar lá. Manda novidade aí. Manda aí que a gente quer saber. Várzea Santana TV. Olha aí, velho. O canal do homem que vos fala. Várzea Santana TV, o canal voltado às narrações e algumas resenhas aí. Dá umas graças aí, velho. A gente posta tudo aí. Então, pra você que gosta de ver jogos, assistir os jogos da Várzea Santana de Parnaíba, que é mais voltado pra Santana de Parnaíba, tudo que tem dos campeonatos aí, a resenha, o que a galera manda pra gente, a gente compartilha aí. E tem aí a humildade de trazer sempre o melhor conteúdo pra vocês aí do Várzea Santana TV. E tá rolando aí também, olha aí, ó. Sorteio de um iPhone 15. Isso aí é pra presentear você que tá aí jogando o Campeonato Municipal, você que assiste o Campeonato Municipal, você que é da Várzea, gosta de assistir a Várzea, tá aí a oportunidade aí, ó, de concorrer um iPhone 15. Basta comentar lá que você, por que você quer esse iPhone aí, marcar dois amigos aí e seguir as páginas, né? Várzea Santana TV, Multiclick Telecom, Giga e Mapcel, Cajamar. Seguiu essas quatro páginas, você já tá concorrendo a esse sorteio maravilhoso aí, deixando seu comentário lá. Então, ó, você que tá assistindo a gente e não sabia desse sorteio de iPhone 15, entra lá no Várzea Santana TV, que você vai ter a oportunidade aí de concorrer um iPhone 15, é. Vamos de Parna TV Esportes agora? Parna TV ponto esportes. Pô, já abriu do homem? Calma, calma que esse aí é exclusivo, né? Parna TV ponto esporte. Aí, rapaziada, não é só um canal voltado ao futebol. É um canal que fala do Gigantes em Campo e traz também todo o esporte de Santana de Parnaíba. E daí, daqui pra frente você vê mais outros esportes aparecendo aí. Outras modalidades a não ser o futebol. Então, no Parna TV ponto esportes, tudo que tem de esporte de Santana de Parnaíba e região, você vai encontrar aí. Entrevista com grandes feras. Aí, ó. Que o Ederson Parmão... realizou, velho. Falcão pediu pra falar com ele, ele cedeu a entrevista aí. Foi, pô. O Elton Rato pediu também, mas ele não quis entrevistar o Elton Rato, não. O Rato falou, mano, vou entrevistar aí, Parmão. O Parmão falou, não, você não. Ganhou o quê? Aí o Elton Rato falou, pô, desculpa, velho. Então tá bom. Não teve nenhum... Felipe Araújo aí, ó, também pediu pra uma entrevista pra Parna TV. É, velho. Sigam Parna TV ponto esporte. Copa 120 Underline Oficial. Aí você fica sabendo de tudo que acontece na Arena Val Novo. Que é isso, velho? E na Copa 120. Não pode faltar. Placares, próximos jogos, as rodadas que tem aí na Copa 120 e muito mais. Lá tem o deck do Adilson aí, tá devendo aí? Também, Adilson, tá devendo aí um post do deck do Adilson aí, velho. Tem que ter lá, velho. O ambiente que a galera vai lá no deck do Adilson aí. Já conhece comigo o deck do Adilson, velho? Ainda não chama. Aí, ó. Não acredito, velho. Boa, velho. Que isso, velho. Ah, moleque. Esse é o Instagram do Bruce Wayne. André Euler, o rei do scout. Ah, agora tá diferente, ó. Uniforme do SCA Brasil. Que isso, hein, pai. Agora o homem tá diferente. Ele é águia agora. Teve a apresentação do homem também, tá vendo? Deixou de ser morcego para virar águia. Olha aí. Que é isso, velho? Essa foto no podcast não tá demais, velho. André Euler. É, rapaziada, você que quer saber um pouquinho mais do esporte, conhecer um pouquinho mais do... Aí, ó. Essa era a fase noturna dele, agora mudou. Quer saber um pouquinho mais do scout, um pouquinho mais de SCA Brasil? É com o André Euler aí, ó. Aí o Cezão e o...
O alemão pediu pra tirar foto com ele. Tá monstrão ele, hein, meu? Que isso, eu tô falando. Olha lá, ó. O Érico Lavinia, que é isso, velho? Comentarista esportivo e análise de jogos e scout. É porque a gente fez um trampo de salva-vidas lá no Tibriçá. E olha aí, só com grandes feras. André Euler 05, é, né? Vamos passar no Instagram do Bem Bolado também? Opa. É, pô, vamos lá, velho. Tem que mostrar também o Instagram do time que tá aí com a gente hoje. Oficial Underline Bem Bolado FC. Quer falar um pouquinho, André, desse Instagram aí, pô? Cara, falar rapidamente, acho que o time, né, abraçou aí a causa, né? A gente já veio do ano passado buscando melhores resultados, né? E agora as coisas estão acontecendo. Graças a Deus conseguimos aí alguns patrocinadores, né? Que até então era nós por nós mesmos, né? Então agora temos 4 patrocinadores aí e com isso tá ajudando a gente aí a selecionar novos jogadores aí, né? E buscar resultados aí, que é o que esse é o nosso objetivo, né? Então tem uma diretoria também, minha esposa tá na diretoria aí junto com meu irmão, meu pai, né, e meu cunhado. Então é um time de família, a gente se diverte junto, a gente brinca, os jogadores também ali faz parte aí da nossa família, graças a Deus estamos tendo bons resultados aí. Perfeito, véio. Parabéns, hein, pela iniciativa e por estar aí na ativa dentro do Esporte São Paulo. Olha lá, quem que é aquela peça ali? que é isso, velho? Você racha o vídeo, né? Ah, o cara tá aqui do meu lado e o cara levou 2 jogadores meu, velho. Roubou 2 meninos, velho. Não. Na verdade, não roubei. Eu fiquei pra ele, eu já tinha visto anteriormente já. Antes dele olhar, eu já tinha conversado, já, né, negociado. Mas a gente tá com os moleques à altura também. É, moleque e, tá lá fazendo. Apesar da minha dança, tem também um, né? O Adriano é do União do Parque, né? Exato. Você sabe, né? Quer falar quem? Rubão? Formiga? Não, quem quer falar desse Instagram aí, velho? Churubão. Não, fala senhor. Instagram do Viracopos. Olha aí, ó, como é que os meninos tá batendo falta. Os caras falaram que o goleiro não pulou, né? Mas não dá, né? Passou do terceiro homem ali, ó. Nunca mais pão com ovo pra esse goleiro aí, ó. Eu saí pra pegar uma bola desse aí, só ele com a Lavinia, velho. Pegava também não. 7-1, a lá Alemanha, meu Deus do céu, Alemanha e Brasil aí, ó. Meu, eu falo pra você, esse jogo aí, eu tive que dar um aviso antes pro Carlão, meu sobrinho. Falei, meu, esse moleque vai pesado. Não sei o que aconteceu, ele foi trabalhar, aconteceu alguma coisa. Fugiu do combate, Carlão? Ele acabou não indo. Foi titular, zagueiro titular, aí... ele é zagueiro titular. E aí aconteceu esse probleminha aí de 7-1, mas foi sem querer. Foi sem querer? Sem querer. Sério, meu filho. Teve jogo esse final de semana também? Aí, Dona Maria. A Dona Maria, meu, fez o aniversário lá e deixou o legado lá, ó. Acabou o jogo aqui no 120, todo mundo pra sede, irmão. Porque a festa vai ter que ser lá e tem que ganhar o jogo, senão não tem festa. Aí vocês fizeram a festa. Mesmo. Aí teve que ganhar. A gente não queria, mas com a ordem direta aí da patroa é terrível. Aconteceu. Copa Noturna aí, vira Copa, já está presente na Copa Noturna que vai abrir o campeonato. Olha aí, velho. É jogo de abertura. Jogo de abertura. Com vira Copos. Sobe lá mais um pouquinho. No final de semana teve jogo. Sobe lá no vira Copos lá. Mais pra cima, mais. Aí, ó, na final dos meninos aí, ó, desce aí, ó. A final do Metropolitano Sub-21. É. Vice-campeões aí. Foi um jogo bom, foi de igual pra igual, mas os caras estavam jogando em casa, irmão. E eu falo pra você, a gente perdeu de 1-0, a bola saiu na linha de fundo, todo mundo desistiu da jogada, o cara tocou pro meio, o cara fez o gol e o juiz não viu. Então é complicado, velho. A arbitragem tá embaçando, viu? Tudo que é lugar, não é só em Santana, né? A galera mandou aqui também nos comentários o que vocês estão achando da arbitragem Santana de Parnaíba, mas não é só Santana de Parnaíba, né, mano? Todo lugar, né, velho? Todo lugar a gente tá vendo aí as dificuldades aí com... Isso acaba prejudicando os times, né, meu? Tem toda uma logística pra gente se organizar, os campos aqui...
A gente tem que se deslocar em grupo e tudo, e chega lá você ser prejudicado devido a uma ação do árbitro, é bagunçado, meu. A gente atravessou lá pro outro lado pra jogar uma final, lá em Carapicuíba, e chegou lá, o jogo foi 1-0. Erro de quem? Da arbitragem. Então, todo o trabalho aí que tivemos fazendo, o Viracopos estava fazendo, se perdeu no último jogo. Então, é complicado, cara. A gente cita também que, assim, tá acontecendo muitos erros aqui em Santana de Parnaíba, a gente tem observado isso. Aqui em Santana, não sei se justifica isso, mas é o último ano da equipe de arbitragem, né? Pelo que foi falado nas reuniões, né, de congressos que a gente participou, é o último ano das equipes. Do Asuel, né? Isso, e aí assim, da equipe que faz arbitragem de Santana de Parnaíba. Quem ganhou o pregão, né? Quem ganhou o pregão. E eles falaram que não querem renovar e Santana de Parnaíba também não tem interesse de renovar com eles. Então a gente vai ver uma nova arbitragem aí, quem sabe, no próximo ano de 2025 aí, atuando em Santana de Parnaíba. Que vem uma nova equipe que traga novos árbitros, né? Também pra gente. É bom renovar, tem que renovar, né? Tem que renovar. É importante isso. Pra subir mais a qualidade. Quer falar minha arbitragem, Leandro? Você queria falar alguma coisa da arbitragem? Não. Falar só que ontem aconteceu. A gente tava jogando lá no Colinas, né? E estávamos ganhando já de 2-1. E o Bandeirinha deu gol, né? Não marcou impedimento. O juiz bateu no peito e falou: não, eu tô dando impedimento. Falei, mas sem cabimento o negócio, né? É do Bandeira, né? É, então, porque o cara tava no meio do campo e o Bandeira tava acompanhando a jogada. Ele não marcou impedimento, por que o juiz vai assumir a responsabilidade pra ele? Ali já tá ali pra assumir essa responsabilidade de impedimento. É Bandeira, não tem como correr, né? Exatamente, e assim, igual o Formiga falou, acaba complicando realmente, né? Um trabalho que é feito, é o deslocamento, é as pessoas que estão ali, às vezes deixam de estar com seus familiares em casa e tal, para estar se divertindo, para estar ajudando uma equipe, né? E acaba o juiz atrapalhando ou prejudicando, né, todo um trabalho que é feito aí pelos diretores, pelos jogadores, né? Então, realmente tem que rever essa situação aí dos juízes. Rapaziada, a gente vai começar a falar do Campeonato Municipal de Santana de Parnaíba. Agora a gente vai entrar na aba do Veteraníssimo. Oh, alegria, velho. Vamos falar do Veteraníssimo? Só que antes de começar a falar do Campeonato Municipal, eu tenho um presente misterioso pra falar com vocês. Eu vou mostrar. Quer falar de Veteraníssimo, eu vou mostrar aqui. Parmão, tá bem na hora que o Parmão tá passando. Parmão, calma aí, Parmão. Isso é pra você. História muito grande. Não é nem pra brincar. Hoje aqui eu tenho em mãos a aposentadoria das luvas antigas de Érico Lavinha. Isso aqui hoje vai ser leiloado. Até o final do programa, você que tá aí, mandar o maior lance pra gente aí, ó. Tem um superchat. Se você mandar 5 centavos, aí já é o lance inicial. 5 centavos no superchat. Quem mandar aí o lance maior vai receber as luvas que levou mais gol em Santana de Parnaíba em 2023. Ó, oh, tá aqui, velho. Essa aqui vai ser a luva leiloada do parecia dia. Parecia sabão. Ó, oh, aqui, velho. Vai estar tá aqui em cima. Foi aqui. Essa que me até o final do programa, velho. Quem tiver o maior lance. Você lembra dessa moça? Meu Deus. Essa daí foi a que você tava jogando no campeonato passado? Essa é a própria. Ah, não, é que eu chutei uma e ela não pegou. Não, é. Agora ele tá com um novo patrocinador, né? Aqui, ó. O homem teve investimento. Ele falou que essa daqui. Já teve com... estreia, já, viu? Estreiei sábado, a menina. É, ele falou que essa daqui vem com super cola, pega tudo. Ah, velho. Ah, se prepara comigo, mas tem mais sorte, não. Essa daí é. Já estreou pegando pênalti sábado. Meu Deus. Espera que mas assim, o cara sabia bater pênalti. Vou explicar pra vocês o negócio aí, você que tá em casa não tá entendendo. Érico Lavinha tá com o kit aqui dele hoje. Por quê? Porque ele tá mostrando que isso aqui fazia parte da assinatura do contrato dele. Aqui, ó. Luva nova, velho.
pra assinar o contrato nacional, teve que ter a luva nova lá, tá vendo? Porque trabalhou, essa luva levou 4 gols. Isso pega na estreia. Eu falei, não, chega, acaba, chega. Chega? Espera que essa troca de luva aí dá uma melhoradinha, né? Já melhorou, mas você entendeu? O time ganhou de 5-1. Já peguei o pênalti. Então já tá. Já deu. E ia ver o gol contra, não foi nem contra o gol. Essa daí é o primeiro. Você não tava esperando, né? É. Do que a vida. É isso mesmo. Rapaziada, vocês que estão nos acompanhando aí direto do YouTube aí, mandando suas mensagens, vamos dar uma olhadinha aqui. A gente vai abrir agora o Veteraníssimo, pra gente dar uma passadinha lá. E quando a gente vai Veteraníssimo, vou dar um boa noite aqui pra quem tá chegando agora na live também, né, velho? Aproveitando, vocês que estão na área aí, ó. D9 mandando um abraço aí, ó, pro Formiga e pro Urbão. Aí, ó. E aí, cadê a rapaziada? CD9 aí joga bola, hein? Minha primeira Copa 120 em Santana, Pedro Henrique mandando. João Vitor, função na área. Renan mandando, Leão da Vila, tamo aí. Bruna, tá mandando aqui, bem bolado. Deixa eu ver, Luiz Felipe da Silva, boa noite, rapaziada, abraço a todos. Érico Monstro nos palpites, tamo junto e vamos função. Aí, ó, Fabrício Amorim. Boa, Gil, deixa eu ver aqui, Wesley. Boa noite, Murilo, Eric. A todos, arbitragem Santana de Parnaíba, tá osso. Aí, ó, Ricardo Melo, ontem no Corinthians a arbitragem foi muito ruim. Independente do resultado que foi negativo, com todo o respeito ao Atlético Nacional. Um trio sem personalidade nenhuma, é, ó, problemas aí, ó. Gilberto Santos, Érico, não vai falar, mas que eu ressuscitei ele pro futebol de novo. Ixi, aí, ó. Quem? Gilberto mandou aqui, ó. Érico não vai falar mais, fui eu que ressuscitei ele. Caramba, tô o falando. Cara que te ressuscitou tá aqui. Rafael mandando aqui, ó. Boa noite, rapaziada. E o Alisson também mandando. Vamos ver aqui no Facebook. Marco, olha, entrou aqui. Marcos Robson, boa noite a todos. Família Para a TV. E a todos os participantes do excelente programa. Show na área. Ah, moleque, segura. Alexandre Stine, boa noite, rapaziada. Tá aí na área também, ó. Renato Silva, boa noite, rapaziada. Tamo junto. Emerson mandando aqui. Ixi, ó, os caras já tá fazendo o primeiro lance aqui, ó. 10 centavos. O Marco falou que paga R$50. Meu Deus do céu, velho. Oh, já rapaziada. Tá bom, já. Vou recuperar o prêmio dos 100%. Começou já aqui, já os lances aqui, já, velho. Emerson Andrade mandando aí, grande Formiga Monstro aí, ó. Parabéns, rapaziada, pelo programa incrível. É isso aí, velho. Fábio mandando a risada aqui, tamo junto. É isso aí, rapaziada. Você que nos acompanha aí, muito obrigado pela sua audiência. Você que está no YouTube, curte, deixa o seu like aí, que a gente já sabe que você está presente com a gente aí e fortalece cada vez mais esse nosso trabalho. Vamos de Veteraníssimo aí na tela pra vocês. Vamos falar os resultados que aconteceu neste final de semana. Olha aí o Casa tendo um resultado diferente do ano passado, ó. Lá no campo do São Pedro, o Casa jogou contra o Colorado. O Colorado perdeu em casa. Foi só o Érico sair do Casa que o Casa começou a ressuscitar. 4-2 pro Casa. Olha só, velho. O cara saiu de novo. Que isso, velho. Mudou o negócio, velho. O número de gols ali já agora tá mais baixo. O que que tá acontecendo com o Colorado, hein, rapaziada do veterano aí? E aí, Adilson? Você que está no Veteraníssimo aí, velho. Assisti um pouquinho, Adilson, um pouquinho Colorado lá. Assistiu. É, eu vi lá um pouco do jogo deles. E assisti também o jogo do Amigo da Quebrada e Brazoca lá, né? No Exato. Um joguinho bom. E eu vou falar, cara, tá. Esse Veteraníssimo está equilibrado, viu? Esse Veteraníssimo está bem equilibrado, as equipes estão bem, parei. Tem alguma uma ou outra, a gente destaca mais um pouco, né? Mas a maioria tá um nível bem, bem competitivo. Então o cara não pode vacilar, né? Não, tá bem equilibrado. Não pode vacilar não, senão fica pra trás, cara. E aí nós fizemos um joguinho aí também, ó, contra o Haas lá, uma equipe muito difícil de jogar, cara. Equipe muito boa, os caras bem técnicos, rodavam a bola, deu um trabalho da porra, canseira doido. Fomos felizes no resultado, mas o jogo foi bem difícil pra nós. Tivemos que correr muito pra... Fiquei sabendo que os caras tocavam a bola, você corria até cansar de tocar a bola, esses caras. Fiquei sabendo que os caras do Haas tocavam, e os caras correndo, você divide correndo atrás. E vai cansar, uma hora vai cansar de tocar a bola. Tomava a bola e pau. Ia pra cima, cara, não, mas a... Vai, o 120 é isso, cara, não para. Não para vontade, é vontade, né, ó. É vontade, né? É, tem que ter vontade. Se não der na técnica, tem que prevalecer na vontade. É, a raça é prima, é raça. Tá certo, pô. É, cara, mas é isso aí. É, aí, ó. Esse foi o resultado do Racing que o Adilson tá falando aí. Foi de Racing e 120. Ganhou de 2-0 aí, ó. A partida lá no campo do Isaura.
Depois tivemos aí o... no campo do Colinas, o famoso... Ai, o Eric tá grandão agora, velho. Pra quem tá acompanhando aqui, chegou agora no programa, leilão da luva do Eric aqui, velho. Quem fizer um superset de 15 centavos, já leva. 5-1, Érico Lavinha. Passaram o carro e você tomou só um gol. Tomei um gol e gol contra. E tá com fome de gol mesmo, hein? Gol contra. Mas vamos, vou falar o jogo real, né? Pra quem não estava lá. Foi um jogo difícil, cara. Por que eu falo que foi difícil? É, primeiro tempo foi 0-0. 5 gols no segundo tempo. 6 gols são no segundo tempo. Pra vocês verem como que, às vezes, o resultado vê aí, mas é enganoso, né, cara? Ele só engana, às vezes. Mas tive muita dificuldade com o time do Central, né? E do Bob lá, o Rogério, que tá à frente também. O Rogério foi companheiro de trabalho meu também, no caso, ano passado. E hoje vem realizando um bom trabalho no Central também. Central com o William também lá. O time deles é muito bom, cara. O Gabriel Meia jogou comigo, no caso, também. Então, se você pegar o time deles, primeiro tempo, eles tiveram mais volume de jogo. É, infelizmente, teve alguns atletas que pra gente é muito... É uma briga muito grande quando não tá, né? Mas é, quem estava correu também no Nacional, se desempenhou, deu seu sangue também lá. Não jogamos bem como jogamos outras partidas. É, mas no segundo tempo, a forma que o Nacional joga, que é o DNA do Nacional, que é o toque de bola realmente, envolveu o adversário, prevaleceu. Quando nós abrimos o placar lá, aí depois eles fizeram a linha alta, o próprio Central tentou avançar a linha, aí tomaram mais 4 gols lá, cara. Não conseguiram segurar. Eu também tenho que pontuar aqui e parabenizar o técnico também, o Jefferson, que no banco ele tirou uma cartada que superou muitas pessoas. Tem um lateral, que é lateral, né, o Marquinhos. Sim. E todo mundo sabe que ele é velocista. Ele entrou no segundo tempo, ele chegou no quase um intervalo. E ele entrou, cara. Ele pra nós foi o nosso válvula de escape. Onde ele conseguiu infiltrar pela zaga deles, pela ponta. E ele deu 3 passes pra gol. 3 gols do Jardel. E ainda fez um gol ainda no jogo ainda. Então pra mim o melhor atleta pra mim foi ele da partida. Né? Independente do Jardel ter feito os 3 gols, mas ele mudou totalmente pra cá. Jardel tem muita sorte pra fazer. Mudou. Não é bom totalmente. Não. É bom não. É sorte. Sorte. O cara fez 29 o ano passado, esse ano é 30. Nada. Tá chegando 3 por jogo esse ano. Não, então. 3 por jogo. Não, o homem é bravo. É difícil. Mas eu digo assim: o Jefferson, ele conseguiu ler, né, cara? Agora fala que a gente quer ouvir. E o pênalti? Ah, cara. Eu vou ter que subir a semana que vem. Esse pênalti aí pro Parmão aí subir. Não esquece, não, tá? Mas gravar meu pênalti. A defesa do. Isso. Eu peguei o pênalti. Eu posso falar que eu peguei o pênalti. Não foi o jogador que errou. Não foi que nem o pênalti que você bateu, que a minha luva, a antiga luva, colocou pra dentro. Relei nela, ela colocou pra dentro. Dedo pequeno. A sua luva tem os dedos pequenos. Então, aí essa estreia, a nova luva, né? A nova já funcionou ontem. Fez a grande defesa em pênalti. Então, graças a Deus, deu tudo certo. Mas tem pra reabilizar todo mundo que tava lá, né? Se desempenhou também lá, então... Parece que a Deus foi tudo positivo, né? Porque nós vinha de jogos mal, né? Jogamos. Não é que nós jogamos mal quando desapega. Vocês, o Formiga sabe muito bem, viraram o jogo com mérito, né? Mas quem quebrou nós foi até o Ronaldinho aquele jogo. Foi fora da curva, né? Mas primeiro tempo ia ser uns 4 pra nós. Não é verdade, ô? Isso. Formiga. E segundo tempo eles colocaram a vontade prevaleceu. Vocês voltaram cansados, né? É. Aí, voltou cansado, aí não deu, né, cara? Isso mesmo. Mas foi um grande jogo ontem, cara. Não foi fácil, não, viu? Foi 5-1, mas o nosso empenho no segundo tempo foi um desempenho do Nacional mesmo, sabe? Que é o toque de bola envolvente ali. O Tere mandou aqui. 5-1, o jogo foi difícil. Imagina se fosse fácil. É, mas segundo tempo, né, cara? Então, comigo, complicado. O Tere mandou aqui, falou pra você parar de fazer careta, velho. Não, mas aqui é natural. Fala, Dene. Essa cara aqui é natural, irmão.
Você tá sabendo aí que o Jair tá de partida aí do Nacional? Jair é meu zagueiro? Mas pra próxima temporada. Pra próxima temporada. Ficar tranquilo. Por quem não foi esse domingo já tava começando a bolar. Começou, Jair, a confusão. Você já tá bolando o elenco, Jair. Cê rapaz, é meu parceiro, pô. Nem ia falar nada, mano. Meu parceiro, pô. Paz não, é meu não parceirão. Não gosto de guardar segredo, não é comigo. Toma, Jair. Vamos chamar no PV já. Ô, Jefferson. Já chama lá o homem lá. Eu quero ver meu zagueiro também lá, o Romulo, mano. Joga demais também, cara. Os dois zagueiros lá, não tem pra ninguém não. Ele e o Silvano também, laterais meu lá. Mas tem pontual. O Romulo é diferente também, cara. É diferente. Não, eu tô sabendo, né? É, eu tô sabendo aí que, né? Tá acontecendo. Vai fazer falta pra nós, Jardel. Só que já tem um Romulo também lá, outras pecinhas, o Rodrigão também, que tá voltando lesão também. Lesão de operação, Rodrigão. Forte abraço pro Rodrigão aí, né? Deus abençoe ele aí, que operou também lá, deu, né, fez uma cirurgia fim de semana. Sem gol? O atacante sem gol. O tem que falar dele. O Herbert. O ícone do Nacional. O Herbert. Eu vi uns vídeos dele aí fazendo exercício, mas eu acho que foi só pra filmar. Não que eu goste de comer. Ele é atleta, pô, ele é atleta. Não. Ele é nosso. Não. O gol. Ele é o 10%. É que os caras não falam, mas o gol que ele perdeu lá pra seu empate, ninguém comentou, mas meu, descarado. Ele errou ele dois teve, gols. Ele teve a bola do jogo. Ele né? Chutou e errou. Aí chutou e foi pra fora, irmão. Tem que respeitar a história dele que ele fez em Carapicuíba. É, lá tem história. Tem história, mas ele falou. Isso aí tem. Ele é o nosso segundo. Ele que falou? Nem tudo que ele fala acredita. Ele no Nacional, ele é o 12º jogador, cara. Não, tá certo. Quando vai pro banco, tá apertado, já chama já. Manda aquecer já, ó. Não, tá certo. Ele aqueceu. O porque décimo ele incentiva os outros a aquecer mais que ele. Tá certo. Ele vai entrar. Meu Deus do céu, esse cara gosta. Na sequência, tivemos aí lá no campo do São Pedro, às 9h55, Família Fernão Dias contra Desapega, 2x2. E aí, formiga? 2x2, velho? Meu, 2x2. O elenco tá pesado. Eu não fui nesse jogo porque eu tava trabalhando, meu. Tava com a demanda lá de serviço grande. Mas assim, o que passaram da partida foi o quê? Desapega começou bem, fez 1x0. Aí perdemos um jogador que foi expulso, o Isaías. Aí os caras cresceram no jogo, aí viraram para 2x1, né? E no finalzinho a gente conseguiu empatar. Aí o que que acontece? O elenco da gente tá forte, mas tem que rodar todo mundo. Tem que rodar, senão... Isso é um engenheiro pro técnico, é um engenheiro pro técnico ao vivo. Qual o nome do técnico? Qual o nome do técnico? É o Jonathan. Ô, Jonathan, você tá ouvindo aí? Me ajuda, irmão, me ajuda. Ajuda aí o Formiga. Me ajuda eu ajudar o Desapega, mano. Tem uns atacantes lá no Desapega que miserável, velho. Perde gol demais, mano. Vocês querem saber que o Vala pifa os caras toda hora. Vai de frente, né, cara? E os caras vão lá e erram. O Beto, não vou dar nome. Quem sabe na saída do Beto? Vou dar não, nome conta, não, conta, o conta, Beto. Conta, o Beto. Quem sabe nessa aí? Conta, que você não é baú pra guardar essa. Você é louco, meu. Perde gol demais, mano. Pablo, cheguei lá no jogo. Primeira coisa que me falaram, todo mundo lá fora que tá assistindo. O Beto não gosta de fazer gol. Não, é anti-gol, anti-gol. Se ele fizer algum gol no Desapega, ele fica doente. Não pode, irmão. Aí, fiquei sabendo que ele ligou todo o time, o bandeirinha, o juiz, a torcida tava atrás assistindo, goleiro, todo mundo. E aí? Ele foi ir pro abraço, pra fora. É verdade isso? Acabou a gasolina. Nossa. Correu tanto que a gasolina acaba. Não é de correr. Correu pela primeira vez. E assim, ó, ele tá fazendo os exercícios lá com o Vado. Lá a gente tem bastante professor lá, entendeu, os caras? Nossa. Tudo. Você tem sorte, exercício. Né? Só que ele já é fininho, não tem gana, né? Não. Que tá fazendo exercício, né? Só que os caras fazem exercício, mas eu falei pra alguns lá, irmão, finalização, chute ao gol, vai pro campo, para de correr. E vai pro campo batendo gol. Ô, Formiga, tem que ser a lá Tele Santana. É, irmão. Até acertar o gol. Não, os caras vão, faz um monte de exercício, aí chega no jogo, perde os gols. O jogo contra o Colorado, toma. Aí perdeu mais de 80 gols. Nossa. Aí perdeu de 3x2 de virada. Aí o Jean, meu amigo Jean, falou, a culpa veio pra zaga, porque não finalizamos lá e tomou o gol no finalzinho. Culpa de quem?
da zaga. O Jean falou, não pode desse jeito, Formiga, não pode. Deu uma confusãozinha lá, mas a gente resolveu. Deu certo, no final deu. É importante, não que eu goste de conversa, mas o meu pai, como ele não entrou no primeiro jogo contra o Nacional, ele tá nessa rincha aí com os caras do desapego, hein? O cara falou que vai riscar, hein? Cuidado. Não é nada. Ai, tá pesado, né? Eu sei, sabe por quê? Ficou seu pai. Nós fomos campeões juntos, seu pai. Nós temos uma história junto aí. Levantamos caneco junto já. Isso, meu aí, nós teve que colocar ele, ajeitar um esquema pra ele lá. Ai, tá. Senão, ele não ia mais, não. Eu falo porque. Meu pai, é verdade, pai, ele é assim. Tô 8 anos lá com os caras sofrendo, correndo na subida. Correndo, mano, na subida o ano inteiro. Aí quando fica bom a coisa. Mãozinho, aí quando fica bom a coisa. Aí cai pra casinha, aí não. Eu vai, fiquei, né, sabendo, cara, que foi o Vado que me derrubou. Não gosto de dar nome. Eu tava com ele domingo. Eu tava com ele sábado. Alô, Vado! O cara falou, ah, foi o Vado. Falei, poxa vida, eu vou ter que dar o um nome lá no programa, não posso fazer nada. Ô, Vadinho, pelo amor de Deus, pai, não, professor. Gente, aí tem uns, né, caras lá, né, tem uns caras lá que brigam pra me jogar, o Celinho, o Nino. Mas você tá indo no treino do Vado? Não, você é louco? Aí, ó, você não vai no treino dele. O Vado, os treinos dele, o que eu vejo? Ele põe os outros pra correr, aí no final ele aparece. Aê, vocês estão vendo? Eu não tô vendo você fazer, irmão. É assim mesmo. Que resenha é essa? Você é louco? Ó, o Herbert chegou aqui, hein? Aí, meu amigo, meu melhor amigo. Herbert chegou, mandou aqui, ó. Érico, grande goleiro, pegador de pênalti. Mandou que era pra ser quase 6 gols, mas o Herbert perdeu um. Alessandro Oliveira mandou aqui, Érico Lavina, pegador de pênalti. Robson Aparecido, outro goleiro. Falou que o... Ó, cadê o André? Vou falar com o André aqui, vai colocar numa placa essa luva aqui do Érico quando for leiloada, viu? Dan Azevedo também tá na área aqui, ó. O Dinho também mandou aqui, tá pelo YouTube da Patroa. Rapaziada, tá aí, chegando com a gente. Tamo junto, rapaziada. Vamos lá, continuar. Brazoque perdeu. Quem que tá aí no Facebook aí falando aí também? Tamo. Cadê? Então, o Beto. Marcinho, olha aí, velho. Ah, Marcinho, muito goleiro hoje aí. Ah, rapaziada do Água Branca tá lá, de Cordeiros da Bahia, aqui, ó, vem na resenha. E bora Santana, rapaziada do Água Branca, tá pro Santana. O Beto também, que é goleiro titular do Nacional, tá aí, ele tava doente, por isso que ele não foi pro jogo. Cordeiro até aí, do Rony, né? Mas, oi? Cordeiro é a terra do Rony. Do Rony? Ah, Santana, né? O cara tem aí. Mas o meio de sabadão, tá ali em volta o Beto, viu? Fica esperto. Você acha que vai fazer gol em mim? Ah, não, tá. O meu tá lá, o Beto. Vai estar tá sabadão lá. Se vira. Ah, vamos lá. Vamos de Brazoque aí agora. Tem Brazoque e Amigos da Quebrada. Amigos da Quebrada que jogou com 10 jogadores. Tô sabendo dessa aí, Cleitão? Não. Nosso atleta, pô, foi expulso. Ederson Parmon. Ô, louco, o que ele aprontou dessa? É, velho, indisciplinado. Quem foi expulso? Véio. Ederson Parmon. É, disse. Parmon expulso? Pela primeira vez em 8 anos. É, mas ele ficou 7 anos sem jogar, né? Não vem com esses números aí, não, que não dá. Anos sem jogar, aí. Um ano de jogo já foi expulso. E o meio ano desse ano que ele voltou a jogar, ele ficou lesionado. 6 meses. 6 meses lesionado, você também voltou de lesão. Rapaz, os caras já foi expulso, mano, já foi expulso. Foi 2-1 pro Amigos da Quebrada na partida lá no Campo do Isaura contra o Brazoque. O Brazoque tem mais uma derrota aí na categoria. E no Campo do Corinthians nós tivemos Milan e Jamaica. 0-0, olha aí. Assisti um pouquinho no jogo aí do Milan em Jamaica, pro meu tempo lá. 2 times pegados, né? É, complicado, mas o time do Milan também tem um bom goleiro também, cara. O cara tá muito rapaz lá. Não, tem, não é muito alto, mas é muito ágil. E ele fez assim, a gente partida, pro meu tempo que eu assisti. Mas o time do Milan, é, se você pegar no papel, cara, é um time muito bom mesmo. Só que parece que não deu liga ainda, ô Formiga. Sabe como vai andar a liga no time? Né? Tem que ainda encaixar os jogadores lá. Mas é, creio que no momento certo eles vão encaixar, porque tem muita qualidade o time deles lá. Muita qualidade mesmo. Nem que eu joguei lá não, mas tem muita qualidade o time deles lá. Vamos ver como é que ficou a classificação depois desses resultados aí, então, do Veteraníssimo. É. Depois dessa rodada, que foi a terceira rodada... Temos aí Amigos da Quebrada com 9 pontos em primeiro lugar, com 3 vitórias. E jogando com 9, hein? Isso, os caras estão jogando com 9. 9 por quê? Os caras falaram que tá com 9. Eu vi, fiquei sabendo que teria voadora lá, voador no jogo não, do... Não, teve não, você não assistiu, teve fiquei não. Fiquei sabendo que... Não, não teve voadora não. Não, foi voadora não. Lá.
Foi não. Queria arrancar a cabeça do zagueiro do Brasil aqui, o Milan. Eu tô aqui no meu ponto assim, ó. Bacurau. Meu Deus. O Bacurau, não, mas primeiro ele quase não saiu líder, porque uma irresponsabilidade do... Foi irresponsável o Formiga. Um atleta do time do Amigos foi irresponsável. Porque deixou o amigo dele com um a menos lá. Mas quem é esse atleta? Não tem nome, não? Cara, você pode, se quer dar. Eu vou falar pra você, você dá. É lateral aí. Ah, não, foi irmão. Ah. Foi expulso de novo. Eu joguei algumas vezes com ele, normalmente era expulso. Terrível, velho. Passava a sombra e dava uma pancada na sombra. Bicho é bruto. Pisaram na sombra, né, que eu tava. Mano do céu, ó. Eu parecia o Fagner jogando. Daquele jeito. Vai, só no mocotó, pof. Tô falando. Não. E quando ele tava sec, quando ele tava lá, o que você jogava também lá? No Val Novo lá também, cara. O Alvorado jogava. Ele arrochava o nó nos caras. Eu sei. Aí, lembra disso? Acho que lembro. A produção falou que vai cortar os microfones. Brincadeira, velho. Você só aqui, ó, curtinho. E pra irmão, não lembro disso, não. E ele só mirava o joelho dos caras, o bicho era ruim, mano. Mas ele queria bater isso também, porque você dava. Você não, é, não. Você guarda rolinha, não, porque a gente tinha acordo. Tinha uns jogadores lá que tinha acordo. Jair tinha acordo comigo. Jair tinha medo de você, sim. O Serginho não podia apanhar, porque senão eu ficava agitado também. Ele até falou assim: Formiga, fala aí que a metade dos seus gols aí foi eu que dei assistência. Falei, Serginho, aí não, né, mano? Não dá, né, velho? Metade dos gols. E a individualidade, seu jogo individual que você faz, né? Aí sua qualidade. É difícil. Mas assim, ó, eu vou fazer votos, aí eu vou conversar com o Parmão, vou chamar uns atletas mais antigos aí, pra dar uns conselhos, entendeu? Ele mudou. Se ele aprende, menino? Aprende, ó. É novo, né? Novo, tem nem 50 anos ainda. Aprende, pô. Aprende, nada. Vamos de classificação lá de novo. Em segundo lugar está Nacional com 6 pontos, 2 vitórias aí. Com defesa de pênalti de Érico Lavigne aí, chegou em segundo lugar. Em terceiro lugar temos o Milan com 5 pontos. Também com 5 pontos. Em quarto lugar, o 120 Futebol Clube Adilson. Em quarto lugar, que é isso, velho? É, cara, toma aí, devagar. E não perdeu, hein? Invicto, hein? Sem derrota. Não, reconhece não. Não, ele falou que ia dar trabalho. O Edmar... O Pepe Bigodinho tá ali, velho. O Edmar joga lá com ele e falou: aqui é o seguinte, mano, pra ganhar tem que fazer o negócio não, acontecer, não, porque nós não vai perder pra ninguém esse ano. Ai, Edmar, nossa. O Edmar, um abraço pro Edmar, ele tem que ter uma lesão lá na posterior da coxa lá. Meu amigo Galo Cego, eu chamo ele carinhosamente. Mas joga muito, fez um golaço de falta lá no Municipal lá. Ele confidenciou comigo que ele bateu no outro canto, aí o vento carregou pro primeiro. Foi bonito o gol, independente. Jabulani, velho, a bola, foi feita a bola, pô. Em quinto lugar, Jamaica Futebol Clube com 5 pontos. Depois temos o Casa em sexto lugar com 4 pontos. Olha o Casa assumindo uma nova posição na tabela. Ó. Quando o Érico Lavigne tava jogando no Casa, velho, você viu o Casa ali em nono pra baixo. Mas aí o Eric saiu o caso aí, ó, ressurgindo com 4 pontos. Nós ficamos ano passado em nono. Em nono. Eu tô falando de nono pra baixo só. Não, mas pra cima. Perto que da campanha fizemos ainda, é pra quase cair, pô. Se salvamos. Lembra, amiga? Se salvamos ainda. A manter o que morreu. Nós não classificamos ano passado por causa do jogo quando o Zé pega. Posso fazer nada? Amigo, bola. Você tem que meter o gol. Amigo. Mas bola, deixa eu falar pra você. Você não pra falar também pros caras que eu e você cara a cara, eu bloqueei com você. Você não, pegou uma. Mas foi a do jogo de também. De uma. Só uma mesmo, gente. Só uma ele pegou uma. Tá bom, tá na média. Desapega aí, ó. Em sétimo lugar, com 4 pontos, empatado ali com o Casa. Saldo de gols aí, conta aí. Racing também com 4 pontos. Tá no empate aí, tá aí. Em oitavo lugar. Essa seria a zona de classificação da categoria veteraníssimo, ó. Depois, fora da zona de classificação, temos em nono colocado o Colorado, a equipe que foi vice-campeã com 3 pontos. Depois temos aí Família Fernão Dias com 2 pontos em décimo colocado. E a zona de rebaixamento, ocupado pelo 11º colocado aí, Central. E sem marcar pontos ainda, o lanterna do veteraníssimo Brazoque Futebol Clube. É, senhoras e senhores.
Vamos ver a próxima. Vamos, Central. Vamos, Central. Agora, que agora eu quero ver essa rapaziada ter personalidade aqui. Bom, vocês estão todos convidados a falar, viu? Ó, ó, Érico Lavínia, seu papel aí pra você anotar aí. Porque você é, tem um compromisso aí com a gente agora. O Euler deixa depois aí que a gente desenrola aqui. Bom, Campo do São Pedro. Às 8 horas da manhã, neste sábado, dia 13/4/2024, teremos 120 Futebol Clube. Adilson, o atacante que fez um gol no Érico Lavínia já esse ano. E perdeu um pênalti também. Contra Nacional! Contra Nacional! Senhoras e senhores, vou começar com Formiga. Formiga, quanto essa partida? 4-1. 4-1? Pra quem? Pro Nacional, ué. Ué. Rubão, fala pra gente aí. Placar aí. Ah, o Nacional vem numa crescente aí, eu acho que 3-0 Nacional. 3-0 Nacional. Cleitão, fala pra gente, Cleitão. Vou falar com você. 4-0 Nacional. 4-0 Nacional. Adriano. Ah, eu vou de 2-0 Nacional. 2-0 Nacional. Érico Lavínia. Quanto, Érico? Fala pra gente aí. Ué! Se, ó, se eu jogar, vai ser 2-1. Se eu não jogar, é 2-0, vai. 2-0. Se eu não jogar, é 2-0. Adilson. Se eu jogar, 2-1. Não tem conto, tô chamando gol ainda. Adilson. Esse aí vai ser. Essa questão do jogo muito difícil pro 120. E os caras, atual campeão, né? E vem no acrescente aí. Um 2-2 aí. 2-2 pelo Adilson. Então, você jogar, vai então. Fazer gol, Adilson. É, o 4-1. O 4-1 que eu coloquei é você que vai fazer o gol. Mandaram a mensagem aqui, ó. Farmão falou que vai ser 1-0 pro 120. 1-0. Tranquilo. 2-2 também. Vou com o Adilson aí. 2-2 pra ficar bom o negócio. O Érico Lavínia vai jogar. Se jogar é 2-2. O Érico Lavínia vai jogar. 2-2. O Pepe Bigodinho falou que vai segurar, vai fazer a retranca contra o Nacional aí, o negócio vai ser diferente. Pra quem não sabe, Pepe Bigodinho é o Fredão, técnico do 120. Na sequência, no Campo do Isauro, às 8 da manhã, no dia 13, também teremos Amigos da Quebrada contra Milan. Jogão aí também, hein? Vamos lá, vamos fazer agora a alternadinha aí. Vai, Formiga, fala pra gente, você primeiro. 2-1 pro Milan. 2-1 pro Milan? É, velho, o Parmão tá do lado aí, do outro lado, hein, velho? Mas expulso? Nem joga. É. Vamos, Adilson. Quanto aí, Adilson? É, meu amigo Parmão não tá, né, nessa partida, não. Vai ser 1-0, Milo. 1-0, Milo. Parmão não vai jogar. Rubão, você. 1-1. Adriano. 3-1, Amigos da Quebrada. Cleiton. 3-1, Amigos. Que isso. Érico Lavínia. Ah, jogo complicado, dois times muito fortes, mas acho que vai empatar, 2-2 aí. 2-2? 2-2. Jogo difícil. 2-1, Amigos da Quebrada. Vai equilibrar aqui o nosso roteiro. Na sequência teremos aí, no Campo do Colinas, às 8 horas da manhã também, Casa contra a família Fernão Dias. É, família Fernão Dias precisando de uma reação aí com seus dois pontos. O Casa aí tá ali no meio da tabela. Jogo bom também pra gente assistir. Formiga. 2-1, Fernão Dias. Adilson. O jogo vai ser 1-1. 1-1, olha aí. Rubão. 3-2, Casa. 3-2, Casa, olha aí. Adriano. 2-2. 2-2. Cleiton! 2-2. Que isso, hein? O Adriano tá pegando cola a sua, viu? Já é o segundo placar que vocês falaram mal aí, velho. O do Cleiton já tá anotado aqui que eu vi, viu? Érico Lavínia. Cara, eu falo pra você, o Fernão Dias trabalha pro Casa, pô. O Casa não tem muita sorte pro Fernão Dias, não, viu? Eu acho que vai ser 2-1 pro Fernão Dias, respeitando o grupo do Casa, meus amigos estão lá, né? Mas eu acho que o Fernão Dias vai ganhar novamente. Perdeu o ano passado. Ele é só um chato, né, Formiga? São chato. Muito difícil é ganhar o Fernão Dias. Eu também coloquei esse placar aí. Família Fernão Dias, 2-1 no Casa.
Vamos ver o que vai ser essa partida aí. Depois teremos aí, às 9h55, no campo do São Pedro, Racing e Jamaica. Formiga, você. Esse jogo aí vai ser 1-1, cara. Jogo pegado também, velho. Pegado. Adilson. Esse jogo aí, acho que o Racing vence 2-1. 2-1, Racing? Tudo bom? 2-1, Racing também. 2-1, Racing. Adriano. 2-0, Racing. 2-0, Racing. Cleitão. 2-0. Ah, não. Para. Fala, Cleitão. 2-0, Racing. Meu Deus do céu, velho. Esses caras aí tá combinado, cara, mano. Tá combinado. Não, o Cleitão já tá anotado aqui, ó. Pode olhar aí, ó. Os moleques já tá anotado. Vamos ver o que vai sair, Guilherme. Você tá passando cola, só pode ser. Érico Lavínia. 1-0 pro Racing. Vai ser difícil o Racing, porque o Jamaica tá bem montado. Esse era bem forte, tá, o Jamaica. Dessa vez eu vou de 2-1, Racing. Eita que eu tô colocando 2-1 aqui. Depois teremos Colorado e Central. Aí uma disputa dos níveis mais baixos da tabela ali. Colorado em nono colocado, se não me engano, e Central em 11º. Se não me engano, é isso aí. Lá no campo do Isaura, confronto direto aí pela disputa de pênalti às 9h55. Formiga, você. Central vai ganhar de 2-1, mano. 2-1, jogo difícil. Os dois estão querendo subir na tabela, né, mano? Adilson. Isso aí é um jogo bem difícil. Central precisando de recuperar os pontos perdidos aí. Acho que vai ser 3-2 Central. 3-2 Central. Rubão. 1-0 Central. Adriano. 1-1. Cleiton. 2-1 Colorado. Ah, mudou a história. Tô na hora. Oh. Que isso! Quase! Érico Lavínia! 2-2. Eu tenho uma premissa e volto a ela que nem eu fazia no ano passado. Duas equipes de nível mais baixo da tabela é empate. Pra mim é isso. 1-1 o jogo. Depois teremos Desapega lá no campo do Colinas às 9h55 contra o Brazoc, o lanterninha do campeonato. Adilson, vou começar com você. É, eu assisti o jogo do Brazoca contra o Amigo da Quebrada. O Brazoca tá nessa situação, mas o time do Brazoca não é tão ruim não, cara. E os caras jogando lá deu um trabalho doido. Foi 2-1 pro Amigo da Quebrada, mas foi um jogo bem complicado. Eu acho que o Brazoca faz o primeiro ponto aí. 1-1. Olha aí, velho. Que isso? Liga. Passa pro bom microfone pra mim. Essa conversa aí que o time não é tão ruim, é que é ruim só um pouquinho? Não, mas é rumo completo. Não, é só um pouquinho. Não, amiga, porque quem olha na tabela, se você vê o time na tabela, geralmente quando você vê que é o último, né? Todo mundo fala, meu, esse time aí não é o time dos caras, não é ruim assim não, cara. Estão numa mal fase, mas o time do Brasil que é um time encardido. É difícil jogar contra os caras, pô. Fala, Rubão, quanto nesse jogo? 2-1 Desapega. 2-1 Desapega, personalidade, Adriano. Correu comigo, hein, meu? 3-0 Formiga. Aê. 3-0 Desapega, o que é isso? Desapega Formiga, meu. Feitão! Vixe, velho. 2-1 Desapega. 2-1 Desapega. Érico Lavínia. Ah, eu vou aí 2-0 pro Desapega. 2-0 Desapega. Agora sim, Formiga. Fala pra gente, quanto o placar desse jogo? Você que vai jogar. Meu, esse jogo vai ser jogo difícil. Desapega 3, Brazoc 1. 3-1 pro Desapega. Tem gol do Formiga? Tem gol do Formiga, hein? Se o treinador não arrumar confusão, escutar, nós vai meter um gol lá, é? Escutar o meu público. Tem um monte de gente gritando aí, formiga, e o cara não escuta, meu. Aqui, a galera mandou a musiquinha, toca no Formiga que é gol. Aí, ó, os caras tá mandando a música, velho, isso é louco. Bom, pra mim, 2-1 Desapega. Também. Bom, senhoras e senhores, esse foi o veteraníssimo. Próxima rodada no dia 13/4, espalhados no campo. Campo São Pedro, Colinas e Isaura, os campos tradicionais aí. Sabadão de manhã, já tem programação para você que gosta da Várzea de Santana de Parnaíba. Vamos agora de veterano. Chegou a hora de a gente falar do veterano de Santana de Parnaíba. Você que nos acompanha aí, já deixa o seu like aí, manda sua mensagem.
Enquanto a gente vai colocando lá no veterano, vamos ver quem tá aqui também. Luiz Felipe. Tomei menos gol que o Érico. Ixi, Maria. O Luiz Felipe foi. Conhece o Luiz Felipe? O Felipe foi goleiro. É zagueiro do Função do Burro. E ontem foi goleiro. Foi goleiro, goleiro. Do Função do Burro. Quem vai meter o Érico? Você quer me derrubar, meu Felipe? Meu pelo amor de Deus. Barrabel Wesley, União Cavalo do Paraguai da Várzea. Eita, meu Deus do céu. Maurício Boquinha, criança bem bolado, mandando aqui. Fabrício Amorim. Falei, cara. É, rapaziada, tá aí, ó. Josito Ribeiro, boa noite a todos que estão assistindo, boa noite a todos do programa. Pra cima, Mila, de contratação nova. Eita, olha aí, ó. Olha aí, Josito já mandou que tem contratação nova. José Ribeiro, boa noite, rapaziada. O programa hoje tá top. Bora 120 pra cima. É, aí, ó. Um abraço pro Luiz também, no Vila Copos aí também. Dando um abraço pro Rubão e pro Formiga também. O Luiz, Luizão. Um abraço, Luizão, meu presidente do Vila Copos. Aí, ó, sendo representado por duas grandes pessoas. Pra cima, o diretor Formiga e também o grande jogador Rubão. É isso aí, olha aí. Os caras é brabo, os caras é brabo. A diretoria lá investe pesado, hein? Os caras dá apoio, né? Dá apoio. Você é louco, mano. Você é louco. Vamos de veterano agora que a gente tem muita coisa pra falar. Ah, senhoras e senhores. Que é isso? Meu amigo japonês. Meu Deus do céu, velho. É, vamos com calma, né, primeiro, né? A gente chega ali no japonês. Bom, primeiro jogo lá no campo do São Pedro foi às 13 horas do horário de Brasília, neste final de semana. Misto e etanol. O Misto nem sentiu o cheiro do etanol. Levou um sapeco. Nossa, e goleiro, né? Nós tava lá, né? Goleiro bom do Misto, cara. É bom, pô, goleiro do Misto. Mas não tava num dia legal. Mas é bom, goleiro é bom, pô. Mas pegou o Fusca. Fusca bate bem na bola, né? Pra quem conhece o Fusca de Cajamar lá, né, Formiga? Sempre bateu forte e muito bem na bola. O homem de falta lá guardou dele, né, meu? 4x0 o etanol no campo de São Pedro. Deus, tá bem montado, tá também, bem montado. Time difícil também. Depois tivemos aí o Casa ganhando do Brazoc. Olha aí, velho. O Casa que teve a sua reformulação com novos atletas aí. Vem disputando de forma diferente o campeonato. Ganhou de 5x2. Jogão, hein, velho. Foi lá no campo do Isauro, às 13 horas também. Reformulou muito, né, o Brazoc também, né, cara? O Brazoc também passou muito tempo. Reformou muito, né? Muitos atletas novos chegaram. Tem jogador também do será que do Brazoc jogando no Casa agora? Deixa eu ver. Não sei se tem informação, mas tem, né? Tem. Será que teve lei do outro? Por lá também, né? Que é o... Meteu um golaço, pô. O Carioca. Carioca, de né? De falta. O seu menino foi 2 gols do Carioca e 1 de falta. Ele fez. Carioca tá brocando todo jogo tá agora danado, também, velho. Tá danado. O menino tá diferente, velho. Ele brocou muito na casinha. Era só casinha, esse ano tá aí, ó. Tá terrível. Na sequência lá no campo do Corinthians tivemos aí Perturbados e Fiorentina, do meu amigo japonês, do outro lado, Giovanni. 5x1. Abro o Parmão lá, pensei quem fez gol, Parmão aí, do Perturbados. Abra aí, que esse gol me tá online. Olha, quem é esse Marcos Robson aí? Que isso, velho? Hã? Show, cara. Show tá ao vivo aqui, ó. O menino tem que falar o gol dele, velho. É, ele é o meu nova dele. Esse homem é terrível, tio. Ele é embaçado, ele é embaçado. Um dos melhores jogadores com atualidade do veterano é ele. É mesmo? Ele tá nesse nível? Tá decidindo os jogos. Mano, já pensou se ele fosse do meu tamanho? O que eu ia ser de jogador? Ia fazer 20 mil cabeças, né, tio? Machinho! Abraço, show. Que isso, hein, papai? Brocou o final de semana, não tá feliz demais. Bora voltar pros resultados lá. Então, Perturbados com essa vitória aí, ó, já dá uma avançada na tabela. O Japa, meu Deus do céu, o japonês, velho. Vamos dar uma arrumada nesse time diferentinho aí, velho. Pô, 5x1. 5x1 não é mole, não. Descendo na tabela, temos aí. União do Morro empatou com o Sport Clube JJ. Que jogo, rapaziada. Nesse jogo teve uma previsão do segundo gol do Sport Clube JJ. Gol de empate. 21 minutos pra cá. 2x1 para a equipe do União do Morro. Um a menos de cada lado já na partida. Um de cada lado expulso. Escanteio. Eu olhei para o Érico Lavínia e para o Ricardo. Falei, rapaziada, bola no segundo pau, gol. Olha aí. Pode brigar, verdade. O Pix é meu. Peguei e distanciei dos meninos. O juiz autorizou. Escanteio. Cobrança feita, bola no segundo pau. Bolzinho. Gol de cabeça. Eu falei, empatado. E que jogo, hein? Jogaço. Antes de você chegar, você viu o jogo, gol do
o segundo gol de José? Sim, vi. Nossa, cara, o Zé lá pegou um pão fora. Eu cheguei, da área, tava 1-1. Não tinha que pegar, não. E que no gol. Era o Wesley no gol. O Wesley no gol, ele foi campeão pelo São Luís também, da primeira divisão. Mas, cara, não dava não. Dá nem pra jogar Luffy. Pegou na vena. No ângulo, cara, no ângulo. Golaço, golaço. Ele já faz gol assim, é normal pra ele, né? Pro Zé é normal ele fazer golaço assim. E o Wesley, ele tem infelicidade de levar muito golaço do Zé, cara. Tem goleiro que. É sina, né? Ensina. Levar golaço, né? De alguns jogadores. Se é sina, eu não posso fazer nada, né? Mas vamos ter golaço, cara. Eu lembro, cara, mas, mano, que infelicidade, cara. Agora tem que soltar uma também, que eu falei que eu ia soltar no programa. Ficou até bravo comigo. Ficou até bravo. Pimenta, Pimenta é o técnico do Morro, tá? Atleta, técnico, né? Deve ser vice de presidente e tal. Amigo meu, parceiro. Mas eu falei que ia soltar e eu não corro não, pai. Eu solto mesmo. Pimenta, eu falei que você ia falar que você tomaram um gol de skatista. O professor de skate fez gol de cabeça no Morro. O cara é professor de skate. Dá uma feitura. Falei pra ele, é vergonhoso isso, cara. É vergonhoso isso. Eu não sei tomar conta. O cara manja sobre rodas, mas de não bola é, não é nada. Não é nada. Acho que dá uns pulos de skate lá e pulou mais que todo mundo na zaga lá e vendo o gol. Só pode, pô. Exercício, né, meu? Cara, é. E não pode deixar nem pra lá, Formiga. Igual um treino. Eu sou baú, né, Cleiton? Eu sou baú. Eu não posso guardar, né, verdade? Um gol de um skate. Tem que falar, irmão. Tem que falar. Tamo aqui, meu parceiro, falar as coisas. Meu parceiro aí. É, mas tem que falar a verdade, né? Levou um gol de skatista no jogo lá. Mas é um grande time, eu também, o Morro, o Jornal também. Os dois vai brigar pelo título também, eu acho. Forte candidatos aí. Dois, né? Os dois times. Atlético Jaguari, o atual vice, ganhou de 2-0 aí do Celta. Olha aí, ó. 2-0 e teve um vídeo de um gol do Atlético Jaguari também, que o goleiro do Celta... Pra quem viu esse vídeo, foi uma mãe. Não foi não, Adilson? Você viu? Você viu? Foi uma mãe, o goleirão, não foi? Foi, é um bom goleiro, cara. É um cowboy. Cowboy campeão de divisão. Você vê como é que acontece, né? Tomou um gol. Eu vi também lá o gol. Tem dia que é noite pro goleiro, velho. Felicidade dele, viu, cara? Um gol daquele. Cowboy. O jeito de cowboy. Cowboy lá, né? O gordo de um. Da vila lá. Ele é bom goleiro, pô. Só que você já foi. Se eu tomar uma, acho que ele viu. Não, cowboy não. Cowboy não se ele, encontramos ele, muito, não. Ele joga ainda esporte, jogava golpe treino, né? Isso. Menino é mais novo, safra nova. Safra nova, entendi. E no campo do Colinas tivemos aí Viracopos. Foi contra quem, Viracopos? É Atlético 120. André. Jogo da rodada. O jogo da rodada foi esse aí. 3-2 pro Atlético 120. O que, que aconteceu com o Viracopos? O vovô não tava aqui. Tá explicado, o vovô tava lá em Minas. O vovô tem que acompanhar esses jogos aí, meu. O cara é diferente. Quando ele tá presente é diferente o negócio dele. Ele dá pressão, filho. Ele é embaçado. Ele tava lá? Ixi! O cara chegou com a informação, o vovô tava lá e tomou o sapego. Ixi, deve ter... Vovô é companhia. Por isso que ele ficou triste e foi pra Minas Gerais. Não quis nem saber do jogo do outro dia, velho. Oh, meu Deus do céu, velho. Que é isso, hein, vovô? Caramba, velho. 3-2 pro Atlético, o atual campeão da categoria. Tem que respeitar, bicampeão, é. Vamos ver a classificação, como é que ficou depois desses resultados aí. Me interessa muito agora a classificação do veterano. Você que nos acompanha, calma, paciência, que estamos aqui no veterano. Já tem terceira divisão, tem segunda divisão, primeira divisão, Copa Noturna, Copa 120. Vixe, velho, tem um monte de coisa aqui ainda, velho. Tem uns atletas ainda pra falar bastante aí, velho. O Pix misterioso... Pra quem tá acompanhando a gente aí, ó, já manda aí no leilão aí, ó. Quem pagar mais que 15 centavos, leva a luva do Érico Lavinha, a luva aposentada. Meu Deus do céu, velho. Com ela vai levar, com ela vai azar, vai uma mandinha. Enquanto a gente tá aqui, peraí, que agora a gente vai, né? Olha aqui, ó, quem tá na casa. Lupe Salgados, é, senhoras e senhores, Lupe Salgados tá na casa. Vou servir meus companheiros, o Adriano que não experimentou ainda. Cara, isso aqui, velho, o melhor salgado da região. Vamos passar o plano aqui, velho. Aí, ó, aí, tá vendo? O cara já é cliente da Lupo Salgados. Pra quem não conhece, Rua Lua Crescente, número 8, em frente ao SAM, aqui na Fazendinha. É, rapaziada. É Lupo Salgados. Você pode ligar no telefone ou mandar e fazer o seu pedido lá pelo WhatsApp. No telefone é 11-4210-1908. E no WhatsApp
que tá aí na sua tela, você consegue ver aí, ó. 98976-3124. Lupe Salgados, a melhor fábrica de salgados de Santana de Parnaíba. Enquanto vocês estão degustando e meus convidados, eu vou experimentar aqui também. O site de Santana de Parnaíba está fora do ar. Tem que mandar se aqui. Liga só aqui, o Igor falou assim, ó. Se eu comprar essa luva, todo jogo eu entrego ela pro goleiro adversário jogar. Vai que dá certo. Dá certo. Igão, vai dar certo, velho. Dá certo, eu tô comprando. Essa luva aqui tá com um de baixo. Tem pé, tem pé. Amigo, aqui, ó, do minha boca, você. Pega aí, ó. Vamos pro jogo, vou dar pro goleiro do... Se enfrentar o Zapé, eu vou... Fumiga, dá lá pro goleiro do celular. Não, o Nino tem a dele também, tem umas colas nela. É nova, é. Super cola pega ratos, né? Rapaziada, tá com uma cola diferenciada aí. E os caras... Luna... A minha dá sem cola. Sai da sem cola, sua? A minha dá sem cola. Tava com... Olha o Robson. Silicone, né? Aqui é personalidade. O Robson já mandou aqui que vai comprar a luva e fazer história com ela. Vai passar um pouquinho de sorte pra ela. Robson? Ah, pai, isso é bom, sério. Que luva precisa? Aí é outra história, né, pai? Conseguiu abrir aí, rapaziada? É, mas parece que deu um bug no nosso site. Lembrar um salve aqui pro Alessandro lá. Mas ali, quando a gente tá ali tentando abrir ainda, voltar o sistema aí do nosso site para falar a classificação do veterano, amanhã vai ter um programa, né? O podcast Visão Pública. Olha aí. Visão Pública com quem? Ele, Elvis César. Amanhã aqui às 8 horas nos canais da Pai na TV. Então você que nos acompanha aí e é fã do esporte, quer também saber um pouquinho mais de Visão Pública, os outros programas, a programação aqui da Pai na TV. Amanhã, às 8 horas da noite, teremos a presença aqui de Elvis César, frente a frente, não é com a Gabi, é com ele, Ederson Parmon, no Visão Pública na Parna TV. Então já deixa aí programado na sua agenda que amanhã tem aí Visão Pública com Elvis César. Entra, vai mandar seus comentários, participar desse papo amistoso aí no Visão Pública. Já pinta a tela, vamos mais uma rodada de salgado aí, rapaz, vocês estão com fome, não está se tremendo aqui, né? Vamos mais uma rodada aí, né? Falou que não comeu não, passa aí mais uma rodadinha aí, pô. E Salgados, é, pô, patrocínio aqui em moço. E bom, aí, como é que tá a volta aí, velho, aos gramados, velho? Ah, um pouco de receio ainda, né? Tem um mês que eu quebrei o braço aí, pra quem não sabe, quebrei o cotovelo. Aí, joguei a final sábado, os dois tempos. E na vitória de ontem contra a equipe do Inter, eu joguei o primeiro tempo. Mas aí, tá tranquilo ou muito receio pra jogar? Dá pra jogar? Fugindo um pouquinho de contato, né, mas... Vamos mantendo aí, né? Aí tá bom já pra dar uma. Não, subir não, já, não, pra casinha aberta. Papai andar assim no campo, ó. Vai por mim. Mas, ele não conheço. Então, um atacante aí do. Um parceiro meu atacante falou que isso daí é. É o karma. É o karma. Muito velada, fui quebrou o cabelo. Aí, ó, tá vendo? Meu Deus do céu. O papo você já vi esse tiozinho aí redando. Ó. Tapinha já, viu? Eu já vi. Isso é impulsão pra andar, rapaziada. Ah, que é isso? Fala aí comigo, impulsão. Saltar, pra saltar? Tem que ter impulso, tem que encostar em alguém. Tem que encostar em alguém. Rapaziada que tá acompanhando a gente aqui na live, faça a compra aqui. A luva do Érico. O Rubão é zagueiro canhoto não? Show pai não? Não, sou destro. Pai que eu não tinha aí era brabo. Deus não dá asa cobra não. É não, né? Só deu pra essa cobra, né? Tô pensando aí, só. Ganhou, não, só meu pai, só. O Érico tá perguntando que ele já tá escalteando vocês já, tá? Na verdade, você quem tá fazendo lá no Viracopos. Já falo logo. Já falou? Já tô te ajudando na Copa Noturna já. Não, eu tô ligado, mas não. Ó, tem nego já, nego lá já tá com o pezinho comigo já no ano do parque. Será? Ô, vai comigo. Isso é polêmica ao vivo, Cleiton. Você tá vendo isso aqui, Cleiton? Vem comigo. Eu não sei, moleque. Como é pular o muro já, ô Fabinho? Vamos lá pular o muro já. Lá, que tem que ser, mora na onde? 120. Então é pra cá, viu? Seu pai não falou pra você que tem
Tem, pô, ponte, os caras pra cá. Os caras da quebrada não querem valorizar nós. Aí é 120. É que você foi muito pro funão lá pra trás. Tem que vir mais pra aqui, ó. Quem valoriza mais, tá ligado? No, até a pontinha 120. Não passa pra lá, que lá, lá o último time grande, assim, eu falo, que deu trabalho todo mundo, foi a SEC. Foi ou foi, amiga? O time que, mais forte que montaram, do último que montaram lá em no 120. É, foi a SEC. Eu falo porque eu acompanhei. Não falo se de bicho não é grande, não. Tô falando de que assim, década que é essa? Não, eu sei o céu. Eu acho que eu não era nem nascido, hein? Volta aqui também. Mas o. Não, mas o a SEC com Éder, Sidney. Você lembra disso aí, Serginho? Isso aí foi a época dos mil antes de jogar profissional. Não, isso aí foi 2008, 2009, mas. Eu tinha 3 anos. Mas é assim, seu pai viu. Vamos na tela lá ver a classificação do veterano, velho. Ó, casa em primeiro lugar com 7 pontos, empatado com o Etanol, que tem 7 pontos também aí. E pelo saldo de gols aí, fica em segundo lugar. Em terceiro lugar temos o Atlético Jaguari, com 6 pontos. Olha o Atlético Jaguari fazendo diferente no ano passado, hein? Em quarto lugar, Atlético 120, olha aí. Também com seus 6 pontos, diferenças de saldo de gols e cartões. Em quinto lugar temos o Viracopos com 4 pontos. Em sexto lugar, União do Morro com 4 pontos também. Aí a turma dos 4 pontos. Em sétimo lugar, Sport Clube JJ. E em oitavo lugar, fechando a zona de classificação, Perturbados. Esses seriam os 8 times classificados hoje pela terceira rodada aí no Campeonato Municipal. Em nono colocado temos... Brazoque, não estava conseguindo ler. Brazoque com 2 pontos. Depois temos Misto com 2 pontos também, em décimo lugar. E a zona de rebaixamentos, frequentada por Celta e Fiorentina. O Celta que no esporte conhece esse lugar aí. Conhece esse lugar aí, velho. No esporte o Celta conhece esse lugar aí. E no veterano tá assim também. É, vamos fazer alguma coisa aí, Celtinha. Próxima rodada, a gente vai dar uma olhada no que vai acontecer na próxima rodada aí, na categoria veterano. Bora lá, no campo do São Pedro, a 1 hora da tarde, teremos aí Brazoque e Fiorentina. Olha aí, Fiorentina precisando de uma de ressurgir das cinzas aí. Formiga, quanto nesse jogo aí? Fala pra mim. 1-0 Brazoque. 1-0 Brazoque. Adilson. 2-0 Brazoque. Rubão. 2-1 Brazoque. Adriano. 3-1 Brazoque. 3-1 Brazoque. Cleiton. 2-1 Brazoque. 2-1 Brazoque. Érico Lavínia. 2-1 Brazoque. E o Murilo Pereira foi de 3-1 Brazoque. Na sequência, lá no campo do Isaura. Eita, em casa o Viracopos vai jogar. Celta e Viracopos. O Celta ganhando de resultado e o Viracopos simplesmente jogando em casa. Não é campo do Isaura, segundo os diretores do Viracopos. É Arena Viracopos. Tá um impasse aí, se é Arena Madrugada ou Arena Viracopos. Poxa, no Google lá que você não viu. Ah, moleque! Tá registrado. No Google registrado. Posso fazer nada, né, irmão? Os caras chegou primeiro, deu uma confusão. Oh, semana que vem, rapaziada do Madrugada vai estar aqui. E eles falaram que é Arena Madrugada, porque lá é território do Madrugada. Os cara andam junto, né, mano? É tudo um grupo só lá, os caras dividem o campo. Mas assim, a Arena Viracopos, pode puxar. Pode procurar cara, no Google que tá lá. Pode ficar, se escalar, quer gramar, não vai dar nada. Se quer gramar, no Google. Aí. Vai no Google. Vai no Google. Na sequência, teremos... Eita, quase que não sai agora, né? Meu pai, velho. Trava a língua. Teremos no Campo do Colinas, 1 hora da tarde, Misto e União do Morro. Oi? Ah, é verdade, palpite. Foi mal. Pulei o palpite do Viracopos. Fala pra gente aí. Formiga. 3-1 Viracopos. 3-1 Viracopos. Adilson. 4-1 Viracopos. 4-1 Viracopos. Meu Deus do céu. O bom. 2-0 Viracopos. Adriano. 4-0 Viracopos. 4-0 Viracopos. Cleitão. 3-1 Viracopos. Érico Lavínia. 3-1 também Viracopos.
velho. Vou colocar aqui. Se mexe aí. Pega no cross. Tá tentando fazer alguma coisa. Felipe. Vou colocar 2-1 Viracopos. Então, o Viracopos tá bom, rapaz. Não tem como não. Vocês estão precisando fazer alguma coisa. Né? Hoje, sem condições. Na sequência aí, no campo do Colinas Misto contra União do Morro, a 1 hora. Formiga, quanto nesse jogo? 3-1 União do Morro. 3-1 União do Morro. Adilson. 2-0 Morro. Muito bom. 3-0 União do Morro. 3-0 Morro. Adriano. 2-0 Morro. 2-0 Morro. Cleiton. 2-0 Morro. Érico Lavinha. 3-0 Morro. Murilo Pereira. 2-1 Morro. 1-1 no primeiro tempo, perdi. No final do segundo tempo, o Morro faz. 2-1. No campo do São Pedro, às 2h45, teremos Casa e Atlético 120. Aí, rapaziada, é um jogo que eu quero assistir, viu? Pensa no jogo. O Casa tá jogando em casa no campo do São Pedro. Não queria falar nada, mas tudo bem. Vamos lá, Formiga, quanto nessa partida? 2-1 Atlético 120 com o gol do Igor. Que isso, olha. É, rapaz. Adilson. Grande Igor, né? Tá muito. Esse jogo aí vai ser 3-2 Atlético 120, um gol do Latera Euler. Que isso, Euler fazendo gol, olha aí, segura. Rubão, fala pra mim. 2-1 Atlético 120. 2-1 Atlético 120. Adriano. 2-1 Casa. 2-1 Casa, olha aí, mudou a história. Cleitão. 2-2. Érico Lavinha. Vai embora de medida. Deu, meu aí, né? 2-2. Ai, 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 ai. Jogo de empate. É, rapaziada. Acho que daí saiu o campeão, hein? Daí saiu o campeão? O que é isso, hein, velho? Grande partida lá no campo São Pedro. Bom, 3-1 Casa. Com gol do Carioca e gol do Nildo. Eita, bexiga, velho. O cara nas costas do André e o Len, né? Vixe, é velho. E aí vai ter um gol do Euler aí que vai ser um gol de do Atlético 120. Vixe, velho. Vixe, velho. Se saiu um gol nas costas do Carioca. É um gol do cara, esquece. É um final de semana, dois meses falando na orelha do Euler. Depois teremos lá no campo do Isaura. Etanol e Perturbados. Grande partida aí também da categoria veterano. Formiga, fala pra gente. Esse jogo aí vai ser 2-2, mano. Adilson. 2-1 Etanol. 2-1 Etanol. Rubão. 1-1. 1-1, empate também. Adriano. 3-1 Etanol. 3-1 Etanol. Cleiton. 2-0 Etanol. 2-0 Etanol. Érico Lavinha. Ah, pela partida que eu assisti do Etanol, 2-1 Etanol aí. 2-1 Etanol. Eu vou de 2-2 aí. Etanol e Perturbado. Empate também. E último jogo da categoria pela quarta rodada do Campeonato Municipal teremos Esporte Clube JJ contra Atlético Jaguari. Formiga. Atlético Jaguari 2-1. 2-1 Atlético Jaguari. Vamos lá, Dilson. Clube JJ 1-0. Rubão, fala pra gente, Rubão. 1-0 Atlético Jaguari. 1-0 Atlético Jaguari. Adriano. 2-2. 2-2, ah. Empate. Cleitão. 1-1. 1-1. Érico Lavinha. Eu não assisti o jogo do Atlético ainda, assim, completo, mas eu assisti do JJ. Eu acho que tá JJ, 2-1, cara. 2-1 tá JJ. Vai ter desfalque, né, numa próxima rodada aí. É. O camisa 10 não vai estar jogando. É, o Gé, né? Foi expulso, então... o Gé. Eu falo que quem é amigo do meu amigo, eu falo mesmo. Foi expulso do jogo, merecidamente. Foi lá e deu uma cotovelada, foi um burro, que pouco ele fez lá. Não é dela. Eu só sei que tirou o William lá, cheio de uma raçanha, velho. E foi, não sei qual que foi a pegada, mas sei que foi expulso do jogo.
E o Gé mereceu, Gé. Esquece, pai. Você é 10, você tem que apanhar, não bater, pai. Então, você mereceu ser expulso. Bom, jogar no caso, isso mesmo. Pra mim aí, Atlético Jaguari e Sport Clube Jaguari tá 2x0 no Atlético Jaguari. Bom, esse foi o veterano. A gente vai para um breve intervalo, a gente com terceira divisão e tudo mais. Aquele breve intervalinho pra gente dar uma respirada aqui, né, senhoras e senhores? E vocês que nos acompanham, vai pegar uma aguinha. Quem tá tomando drink, toma um drink. Quem vai tomar um refrigerante, toma um refrigerante. É um breve intervalo para você ir no banheiro, conectar, mandar para os amigos que estão conectados, que agora vem terceira divisão, Copa Noturna, segunda divisão, Copa 120 e primeira divisão. Tudo isso e muito mais aqui no Gigantes em Campo. A gente volta já! Que isso, velho, parece... Pessoal, e chegou a hora de fazer aquela aposta esportiva. E as melhores cotações você encontra aqui na Starbets, www.starbets.club. Apostas esportivas Starbets. Muito prazer. Nós somos a Multiplique. Somos um provedor 100% fibra ótica com internet de alta velocidade. Estamos aqui, bem pertinho de você. Temos ofertas exclusivas para você, desde games super estáveis até home office profissionais. Quer mais vantagens? Contate-nos e conheça as nossas super promoções. Multiplique Telecom. Você é a nossa melhor conexão. Pastel do Guri Festas e Eventos. Chame no Zap DDD 11 9 83 10 43 56. Visão atual. Chame no Zap DDD 11 9 47 96 76 05. Marketing Público. Giovanni Contabilidade, a contabilidade mais conceituada de nossa região. No momento certo, para a escolha certa, conduzir o seu negócio ao sucesso. A Giovanni Contabilidade oferece a seus clientes o melhor atendimento, com profissionais altamente qualificados. Para melhor atendê-lo, entre em contato com a gente pelo fone 4156-6013. Giovanni Contabilidade. Transoliane, locação de empilhadeira e manutenção. A sua satisfação é o nosso prazer. Venha conhecer Transoliane. JG Andaimes, tudo o que você precisa para a sua obra. Locação de compactadora, bitoneira, andaimes, escoras, martelete. Você encontra aqui, JG Andaime. JG Andaimes, ligue e agende a sua visita. Fone 11 9400 80858. JG Andaimes. ABflex, espumas e colchões. Espumas e colchões de qualidade para você. E AB Atacadão dos Beliches, o melhor custo-benefício da região pertinho de você. Venha conferir na Estrada Tenente Marques, número 5.383, Santana de Parnaíba. Ou ligue 4156-5680. AB Flex e AB Atacadão dos Beliches.
diete de arte humanitária. Comida caseira, deliciosa, aquecida lenha, meu amor. Sabor que aquece o coração, cada garfada é uma emoção. JH Restaurante é o meu lugar, onde a saudade vai se alimentar. Comida caseira que me faz sonhar, aquecida a lenha é difícil superar. Eu amo aquele sabor sem igual. Senhores, com você que tá em casa nos acompanhando, Gigantes em Campo, voltou. Eu falei que era rápido, era só pra você ir no banheiro voltar. Tá escutando minha voz, não voltou ainda? Volta correndo aí que a gente vai ter resenhar muito. Agora, vamos falar de terceira divisão, segunda divisão, Copa Cicovero, Master 50 mais, que isso, velho. Vamos falar também da Copa 120 mais, da Copa do Rio, que é Copa 120 chegou na sua reta final aí. Estamos nas quartas de finais agora, na maior arena de futebol de Santana de Parnaíba, a Arena Val Novo. Você, atleta que nunca jogou na Arena Val Novo, me desculpa, você já está acostumado só a jogar em gramado sintético com chuteira society? Você não sabe o que é a raiz da várzea de Santana de Parnaíba, então me desculpe. E, né, a gente está com ele aqui agora, estamos com um gigante em campo. Ele mais conhecido como Ursinho Pim. Está na área agora com uma cadeira personalizada. O que, que é isso, velho? Cadeira ortopédica, prevenções de lesões e tudo mais. Danielzão, boa noite, irmão. Bem-vindo ao Gigantes em Campo. Boa noite a todos, boa noite a todos. É que a cadeira é especial devido ao peso, né? Então nós temos a cadeira especial, né? Mas eu queria, primeiramente, agradecer a Deus e a todos que estão aqui participando, o pessoal que está assistindo. Para nós é uma honra, mais uma vez, estar aqui na Parna TV, junto com, falando tudo sobre futebol, né? Porque é a imprensa que move o futebol de Santana de Parnaíba e região, né? E nós também temos a Copa 120 aí, que é a Copa raiz, né? Porque nenhum lugar tem um campeonato igual ao nosso, organizado, e um campeonato bom e falado. Por quê? Meu, é terrão. É difícil ver campo terrão hoje. E nós temos o campo, e o Adilson toca lá com convicção, com responsabilidade. E nós estamos agora na quartas de final da Copa 120, né? É isso aí. Quartas de final da Copa 120, senhoras e senhores. Vamos ter sorteio aqui hoje das chaves da Copa 120. Fique com a gente aí. E hoje tem muita coisa pra gente falar no programa Gigantes em Campo. Pra você que nos acompanha, manda pra todo mundo aí. Estamos de volta e vamos falar de terceira divisão, segunda divisão e primeira divisão do Campeonato Municipal de Santana de Parnaíba. Antes disso, eu vou dar uma passada nas redes sociais agora pra falar de um projeto onde Cleiton Silva foi lá e viu de perto o que acontece com a Apesp Fazendinha. Cara, fala pra gente aí, Cleiton, como é que foi a experiência de ir lá na Apesp, conhecer de perto aí
esse projeto, Atividades Paralímpicas Escolares Santana de Parnaíba? Rapaz, eu fiquei muito feliz, emocionado, a alegria das molecadas fazendo suas atividades. Você é louco, fiquei muito emocionado, hein? Espero ir mais vezes lá, com vocês lá também. Vocês vão ver, que alegria, você volta diferente, hein? Pra quem não conhece, conhecia já, Adriano, a PESP? Cara, é um programa muito legal, a gente aqui na Parna TV, todo programa a gente dá ênfase nesse grupo. E a PESP, assim, Atividades Paralímpicas Escolares. Lá o professor Adriano, junto com a professora Érica, se não me engano. É isso? O professor Renato com a professora Érica. Isso, ó. Eles fazem um trabalho com as crianças diversas. Bruna, né? Bruna, não é Érica, não. Eu tô com a Érica na cabeça, a Érica é a professora do centro. Professora Bruna e professor Renato. Eles fazem um trabalho com crianças com diversas deficiências. Deficiências delas são visuais, intelectuais e físicas. Então, ele promove atividade física, esportes e gera competitividade para essas crianças. Eles participam de jogos escolares, jogos olímpicos, tudo isso movimentado e aí com fundos de arrecadações, aí, com doações. Eles promovem esse evento, um projeto muito bonito. E aqui, sempre na Parna TV, a gente mostra porque é esporte. É um esporte diferenciado, uma ação esportiva gigantesca. Então aí, ó, bem bolado, pode conhecer também lá desse projeto aí dessa criançada, toda terça e quinta. Pode ouvir. Marca pra, convida vocês pra ir lá. Vai conhecer. Demorou. Lá no Lei da Cara, toda terça e quinta, a partir das 18 horas. E você que tá aí em casa, segue esse Instagram, compartilha aí os Reels, todo o conteúdo que esse pessoal faz aí através desse... Estamos no mês azul, né? Tem que lembrar disso aí. O mês azul, o que significa? É o mês para as crianças com deficiências intelectuais, é isso? Se não me engano, é isso. O mês azul. E aí, dia 2 de abril, eles comemoraram aí o Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Foi dia 2 de abril. Vou passando aí, mas a gente sempre ressalta aqui e fala mais uma vez. E tá aí. A PESP Fazendinha. Segue lá no Instagram. E temos também a Associação Vida e Esperança, que é uma associação que ajuda as famílias aí com diversas dificuldades. É diferente. Meu microfone aumentou um pouquinho o som aí. Boa. Tá legal? Show. Associação Vida e Esperança aí no Instagram, você consegue ver aí, ó, a missão, visão e valores deles. Qual que é a ideia desse projeto? Você que aí tá precisando de um projeto. Pô, quero ajudar uma família, preciso de ajuda. Procure a Associação Vida e Esperança. Aí você consegue ajudar também e ser ajudado. Quem sabe ajudar algum conhecido seu aí que precisa de alguma coisa. A Associação Vida e Esperança está aí à frente, levando aí alegria para a mesa das famílias, não só para as mesas, mas também ajudando de diversas formas aí as famílias carentes aqui de Santana de Parnaíba e região. Então você aí que quer ajudar esse projeto também, segue lá, compartilha aí as ações da Associação Vida e Esperança, que você vai estar fortalecendo dois projetos gigantescos que estão debaixo do guarda-chuva do canal da Parna TV. Senhoras e senhores, esses dois canais aí são ações, a gente sempre fala aqui, aproveitando esse pico de audiência maravilhoso, vocês que nos acompanham hoje, estamos sempre mostrando aí para vocês aí o melhor aqui. Então não é só esporte, mas também tem muita caridade, vai além do futebol. E o Cleitão teve lá, tem o Wills lá também, né, Cleitão, no Universo da Várzea, né? Quem acompanha o futebol aí também, vai lá no Universo da Várzea que você consegue ver. Vamos de terceira divisão? E aí, Adriano? Terceira divisão, né, velho? Pra cima. Perfeito. Chegou no meu ponto aqui. Antes de a gente falar terceira divisão, Danielzão, como é que foi a rodada lá no veteraníssimo? Master, né? Na verdade foi o Copa Cicovel. Vai ser dia 14 agora, domingo que vem. Domingo que vem. Então fala pra agora gente. O primeiro jogo é o famoso Casa, né? Aqui de Santana do Parnaíba contra o time da empresa Osasco Filial. Esse vai ser o primeiro jogo às 8 horas. O Casa que perdeu o primeiro jogo, agora contra a filial que ganhou o jogo dela de virada contra o Real Parque de Cajamar. Aí o segundo jogo é o Real Parque contra o time do sindicato, que é o time do Sonequinha, lá do secretário de esportes lá. Vai ser o segundo jogo às 9h30.
E no último jogo, o Newville, que tem o cinquentão deles, que também o pessoal do Racing é do mesmo bairro lá do Newville lá. Mas vai contra Del Rey também, que é um time bom da empresa de onde Del Rey de Carapicuíba. Esses são os jogos da rodada? Isso, são os três jogos que vai ter domingo agora. Abre aqui a câmera pra mim, Parmon, rapidinho. Meu, que eu... No último bloco. Não, vou anunciar. Até agora? Já vou anunciar agora. E como é que tá as redes sociais aí, vê se tá. Senhoras e senhores, vocês que nos acompanham ao vivo aqui agora. Anúncio de jogador. Chegou em primeira mão, já vou anunciar aqui. O Milan. Ó, bomba, maior bomba do ano já, né? Disparado. Milan Futebol Clube, que está na categoria veteraníssimo, acaba de anunciar uma nova contratação. Bombástica, né, Wagner? Bombástica. Essa é pesado. Segundo o presidente do Milan, Reginaldo Imanezinho, a mais nova contratação do Milan estará aqui amanhã no Visão Pública, de frente com Ederson Parmão. Então, Elvis César é o mais novo contratado do Milan. É, senhoras e senhores. Estará aqui amanhã nos canais da Pá na TV, no Visão Pública. O homem tá no futebol, tá pro game. Que é isso, hein, velho? Agora, Gleidona, vai ter que fazer uma mídia lá para continuar a resenha, né, velho? Tem que ver se o homem vai jogar de titular ou não. Olha aí, ó. O homem, ó. A nova contratação do Milan. Já vai subir vídeo nas redes sociais e tudo mais. Que é isso, hein, velho? Já aconteceu o Milan e Nacional? Nossa. Vou ter que. Mano, vou ter que deixar a bola passar. Vou ter que deixar. Entra aí. Tenho... Alô, Herbert! No meio do gol, vou ter que deixar o homem. Não tem não. Eu tô achando que ele vai ser reserva. Vai ser reserva. Vou me sentar de jogar ele, porque não dá. Casinha pra ele. O cara já tá pipocando agora, irmão. Pipocando? Ô, louco. O homem, cara, é doido. Mas lá é 11 contra 11. Não, irmão. Mas ainda não, pô. As autoridades ficam fora. Se tiver 3-0, o tal aí, né, como é que é, né? Então, volta, Lua, volta. Vou voltar com essa aqui. Olha, nesse jogo que eu vou agora. Tá aqui. Ó, a gente tá leiloando hoje aqui. Quem mandar o maior lance aí, acima de 15 centavos, tá levando a luva do Érico Lavigne aqui. A luva que sofreu mais gols em 2023. Só não sofreu mais gol que o time do Celta. Vamos lá, rapaziada. Terceira divisão, vamos de resultados. Adriano que jogou, Adriano, esse final de semana? Não, esse final de semana eu tava na praia. Tava, tava na praia, né? Tava aí, curtindo o aniversário aí. O que é isso aí, velho? Aí! Eu levei logo dois diretores, ele e a minha esposa também. Então, isso, olha só, ficou. É, deu pra assistir o jogo lá ainda. É, tava 0-0, como é que tava? Não, a gente chegou, tava 1-0 pro bem bolado já, né? Depois os caras empatou, a gente chegou, deu zica. Dois minutinhos os caras empatou e depois a gente correu atrás e conseguimos mais um gol aí, sair com a vitória. A torcida quase mandou-se embora na hora, né? Calma que a gente vai chegar lá ainda. Ai. Vamos falar disso também. Tivemos aí, ó, União de Minas e Panela lá no campo do São Pedro às 7h45 da manhã. União de Minas venceram por 2-1. Tava lá nesse jogo, Cleitão? Tava nesse jogo aí, hein? Jogo difícil pro União de Minas? Ah, o União de Minas tava quebrado, né? A rapaziada tava jogando, né? É, a rapaziada tava na final no na Copa Porunduva? Porunduva. Aí tava quebrado lá, mas foi um jogo bom, hein? Jogo bom. Lá no campo do São Pedro, 7h45. Na sequência tivemos aí, Neuróticos e Unidos. Olha o Unidos aí. Lá no campo do Isaura, fazendo 3-1. O Unidos que tá diferente esse ano, velho. Mas jogou contra os caras jogam redondinho, hein? Tão bem. E ó, eu tenho que também aqui já... Com uma observação, eu falei que era o Demir que tava à frente, né? Mas quem tá o mais frente de todos ali é o Todinho. Todinho? Todinho que tá lá. Ele que é o do Diva lá, o menino Diva lá, o... Todinho não, o do Diva lá, o Parmão. Que é o técnico, que é o diretor do Diva, o presidente. Tem o Jojo e tem o outro lá, o... Não.
Esqueci o nome dele lá, mas é o frente lá, eu vou lembrar aqui. É ele que montou o elenco do. Hoje, o elenco do. E é que é diretor do Ando Parque também. Esse ano. Ele que montou o Nilson esse ano. Né? Ficou só 4 jogadores no ano passado. E trouxe um monte de atleta. Perfeito. Tá forte, bem montado, né? É. Bem bolado, não tem sorte no Municipal. Eu sei, eu vi. Segundo o jogo, cara, em duas derrotas lá, a gente já sofreu. Nossa. Teve ameaças aqui no fundo, depois a gente conta pra vocês. Tivemos aí, ó, lá no campo do Colinas, Unidos do Isaura contra Mocidade São Luís. Unidos ganhando de 2-0. Olha aí, velho. Unidos que vem com uma base boa aí, tem acho que Formiga? Ô, meu filho tá lá, o Denner. Esse aí que jogou a piadinha aí pra mim, ó. Fez um gol de canela lá, agora fez tá se achando. Você tá é louco, irmão. Saiu pra comemorar, não olha pra ninguém. É o cara que pisa diferente. Hein? Eu falo agora pra você, eu tenho uma triste notícia, mas o Denner, mano, contra mim no salão, nunca fez um. E nem vai fazer, não tá no sangue fazer gol, é defesa, pô. Ai, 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 jogou muito no César. Ixi. Depois tivemos aí, lá no campo do Isaura, Deportivo Sampa e Estrela do Morro. Rapaziada, 1-1 essa jogo aí, ó. Que é isso, hein, velho? 1-1 a partida. E no campo do Colinas, às 2h50, tivemos aí, ó, River São Pedro e Bem Bolado. 2-1 com o colado. O Renan, que é o técnico lá do. O Renan, que é o técnico do Unidos, tá? Unidos, ah, beleza. É o Renan. Descobriu agora quem é o nome do rapaz. Renan lá. Então tava 1-0 pro Bem Bolado. Chega Adriano e Breno, os moleques traz um Auruca lá da Pan, devem deixar na praia lá, velho. É. Os caras trouxeram 1-1, mas conseguiram a vitória depois. Finalzinho aí a gente conseguiu. E o 3-1, explica pra gente, que era pra ser 3-1 aí. O que aconteceu? Não, então, como expliquei, né, logo no começo, a gente já tava, né, o jogo tava se encaminhando ali pro final, e nosso jogador acabou cruzando a bola, atravessou a área inteira, e sobrou pro nosso meio esquerdo ali, né. Ele pegou, limpou o cara e tocou. E todo mundo já tinha parado na jogada. Né? O bandeirinha não tinha levado, já estava todo mundo parado na jogada, o goleiro dos caras, o zagueiro dos caras, o nosso atacante foi lá, pegou a bola e chutou e fez o gol. Aí correu para comemorar, o bandeira correu para o meio campo, né, apontando o gol, o juiz falou, não vale, né, não vale o gol. Por quê? Porque está impedido. Mas como assim está impedido se o bandeirinha correu para o meio do campo? Ah não, pode deixar que a responsa eu assumo. Né? Então, tipo assim, o que a gente cobrou dele é, beleza, a gente estava ganhando, né? Tava 2-1 já pra gente no finalzinho do jogo, mas poderia ter prejudicado, né, o nosso time, o nosso trabalho aí, devido a esse erro grotesco, porque não tem outra explicação. São três que trabalham ali dentro do campo, acho que um tem que se comunicar com o outro, um tem que respeitar a decisão do outro. Né, o juiz está ali, ele vai marcar as faltas que ele vê e o bandeirinha, né, vai interferir quando vê que realmente faz parte ali do ponto de visão dele, mas em hipótese nenhuma, o cara estava no meio do campo, né, a jogada acontecendo na grande área, o bandeira dá gol, que é o trabalho do bandeira, então foi o que a gente cobrou, falou, então tira os dois bandeiras e só você apita. Porque verdade. Só você quer tomar a decisão, então só você apita, né? Então, mas graças a Deus a equipe soube suportar ali a pressão. A torcida dos caras é grandinha também. A nossa é chata pra caramba. A nossa faz barulho. A nossa torcida faz barulho. É pouquinha, vai pouca gente. A maioria é mulher na nossa torcida, mas quando os caras vai também faz um barulho legal. E a torcida deles também, a maioria é mulher. Né, foi até bacana, no final minha esposa, que é diretora, né, chamou a diretora lá do River São Pedro, tiraram uma foto, acho que marcou a página da Parna TV também, e foi bem, bem bacana, né, no final aceitaram a derrota, né, sabe que a gente conversou, um time vai ter que ganhar, outro time vai perder, assim, mas é bacana, é legal, a gente... Cara.
tá prestigiando exatamente isso, né? Acho que Várzea, o jogo de Várzea não é só confusão, como muitos falam, né? Tem momento em que a gente tem que saber que as pessoas, muitas vezes, que estão lá, fazem parte, né, de um projeto, são pais de, e mães de família ali que tá achando um jeito aí de se divertir nos finais de semana. E inclusive outras mulheres também, né? No futebol masculino também, né, cara? Que não tem... Agora já tá dando espaço para as mulheres chegar agora também. Então, aí à frente de time, fazendo essa direção. Isso é importante, né? Importante. Mas jogo bom, jogo bom. Assim, no River eu tenho algumas ameaças, né? Se eu pisar torto com o River, as meninas moram lá, o River, a sede deles é na rua da minha casa. Então, se eu falar água do River aqui, eu posso apanhar, que a mulherada me cobra lá. Ei, eu tô vendo lá o programa na segunda, viu? Se fala mal do River, o couro vai comer. Eu falo, não, imagina, o River é meu amor. Embaixo da camisa do Vasco Santana TV é o do River. Você tá doido, eu nem brinco. Elas falou uma vez só, a palavra é lei. E o último jogo que teve aí foi... Tava lá no último? Real Jaguari, Guerreiros da Poupança. Real Jaguari é o rei do empate, parece, esse ano de novo. 1-1. Era a gente, né? Ano passado era você. Bem bolado. Não perdeu uma na fase de grupos, mas... Empatou um trilhão. Olha aí, Guerreiros da Poupança e Real 1-1. Queria aproveitar também. Vamos ver como é que foi a classificação? Queria aproveitar aqui, depois de passar isso aí. Vou dar umas coisas pro bem bolado aqui, o Adriano aqui, tá? Perfeito. Vamos ver a classificação aí agora. Em primeiro lugar, com 10 pontos, temos União de Minas. A vitória levou a 10 pontos. Na sequência, em segundo lugar, temos Deportivo Sampa, com 10 pontos. O empate aí do Deportivo Sampa deixou tudo igual ali. E mais confuso ali, o topo da tabela. É, rapaziada, o negócio aí tá... Aí o terceiro lugar vem com o Unidos, que tem 9 pontos. Então tá ali, ó, na rameirinha ali, muito próximo dos líderes do campeonato. Já o quarto lugar é o Mocidade de São Luís. Está com 7 pontos. Empatado com o Unidos do Isaura, que tem 7 pontos também. Faz Mocidade de São Luís por saldo de gols ou cartões. Está em quarto lugar. E, sexto lugar, temos o Bem Bolado com 7 pontos também. Está aí na mesma situação em questão de saldo de gols ou cartões para estar nessa posição. Em oitavo lugar, fechando a... Oh, em sétimo lugar, temos o Real Jaguari. Com 5 pontos. E em oitavo lugar, o Guerreiros da Poupança, com 4 pontos. Esses 8 primeiros que a gente citou é a zona de classificação do campeonato. Fora da zona de classificação, em nono lugar, temos o Estrela do Morro. E em décimo lugar, o River São Pedro. E na zona de rebaixamento, temos aí o Neuróticos com 1 ponto e o Panela, que não marcou nenhum ponto ainda até a quarta rodada. É, senhoras e senhores? A situação fica diferente aí. Vamos para os próximos jogos. Jogos da terceira divisão. Érico, quer fazer uma pergunta aí pro Adriano, é isso? Eu queria saber, Adriano, vendo aí, como surgiu, né, o Bem Bolado? E por que o nome é Bem Bolado? Cara, é uma história bem antiga já. Puta. 2002, velho. O pessoal lá da vila ali, né? Do parque. Exato. Tinha uma equipe, era uma equipe de grafite. Pintava, né, desenhava e tal. Aí a gente sempre acompanhou os meninos fazendo os grafites, pintando os muros, né? E a gente resolveu fazer ali um time, né? Tinha os moleque bons, Jackson, Jefferson, os meninos aí que já... O Euler também já fez uma participação aí no Bem Bolado. Que legal. Bem Bolado. Que legal. Isso, velho. Que isso, velho. Já jogou no Bem Bolado. Já. Na antiga, fala aí, Euler. Era bom. O time, não que hoje não seja, né? Mas... Aí, ó. Então, a gente começou, né, um projeto ali. Minha mãe, né, minha falecida mãe, puxou esse projeto. A gente montou o time e foi... Antigamente não se ouvia muito falar no Bem Bolado, porque a gente nunca tinha colocado o time para participar, né, das divisões. Era mais uma raizinha, era amistoso, né? Ia para Osasco jogar, né, e ficava mais nesses rachas mesmo, né. E a gente começou um projetinho de colocar. No primeiro ano não conseguimos, no segundo ano que a gente entrou a gente conseguiu, né, subimos aí o ano passado. Ano passado a gente disputou
disputou já a terceira divisão. Ficamos ali na classificação geral em terceiro, né? Infelizmente, os dois que estavam à nossa à frente, né? Eles conseguiram a classificação para a segunda. Infelizmente, a gente pegou o Cachorro Louco, uma boa equipe também, que vem dando trabalho aí na segunda divisão. E esse ano a gente está tentando, cara. A gente está tentando, tem uma molecada boa, uma molecada nova. A gente conseguiu trazer mais dois atacantes, né? Tem o meia bom, pessoal que já joga muito tempo junto, né? Então, isso acaba facilitando. Estrela não tem no nosso time. A gente tem um time que, né, supera muitas vezes aí a questão de ser estrela, que é a vontade, que é a garra, que é realmente o espírito de lutar pela vitória, né? Então, esse é o bem bolado aí, resumindo, né, uma equipe que está junto em todos os momentos aí, seja ele na derrota, na vitória, a gente está tentando se reunir e tirar uma resenha aí da melhor maneira possível. Perfeito. E é bom também, Murilo, para pontuar para quem está aí, né? Nossos amigos também que estão hoje frente ao time e o Viracopos aí. E tem um elenco novo também, um molecada nova, hein, aí. Pelo um trabalho que você faz no Viracopos junto com o Luiz, com o pessoal, com o Fabinho também. E eu fui buscar dois atletas no mesmo lado. No ano passado eu vi eles jogando na terceira divisão para montar do elenco desse ano. Eu fui lá e lembrei, né, da atuação do Boca também e também do próprio o Jackson. O Jackson já tinha já visto jogar em outra equipe e já estava de olho nele, tanto eu como o técnico Leis. E aí eu vi também jogando com vocês também e vocês empatavam, né, cara? Dificilmente perdia. Então você já via que tem uma defesa sólida já, né, cara? E aí o Jackson está com vocês lá, hoje está com a gente. E também, na verdade, quem indicou o Boca, né? O atleta Boca para o time lá foi até o presidente, junto com o Crisman, né? Que é um atleta do União do Parque. E eu vi o Boca jogar de atacante. E quando ele chegou para jogar, que ele veio para integrar a equipe do União do Parque, ele veio como um lateral, porque na infância, lá atrás, pelo até clube, ele pegou como lateral e volante, tal, meia. Só para ele, como é tão acima na média, né? Que ele é muito técnico, né, cara? Então ele empurrado pra frente, né, como um segundo atacante e tal. E ele veio em três jogos jogando como um atacante com nós e fez muito bem a função, né? Na verdade ele faz quatro funções, né, então, ele fez gol no campeonato, fez gol. Resumindo a atitude do Érico aqui, ele quis passar um pano, mas o que ele fez? Fica esperto que ele vai buscar mais jogador próximo ano. Ah não, a molecada tá fechada lá. Já saiu o Boca, já saiu o Jackson, saiu também o Augusto, que joga muito. Augusto, tá no função, também no morro. Mas a molecada tá fechada com o projeto lá. A molecada não quer sair do bem. Mas enquanto a partida tem um moleque também, o Adriano, que é atacante lá do. É o nome dele lá, que é o nome do Fabinho, Parque. Fabinho, moleque. Joga com nós, é cria do Parque, você sabe, né? E tá com eles hoje lá, fortalecendo. Não sei ele. Ele vai, pode tá voltar. Você usar as trocas de franquia, né, velho? Dorme no barulho aí do Eric. Aí, Fabinho, já passou o recado, hein? Próxima rodada. Eu queria ressaltar também hoje que aqui nos bastidores estamos de volta ele com o que é rei. Rei Davi. É isso, né? Olha pra mim. Obrigado, irmão. Saudade de você, velho. Faz tempo que você não tá no programa aqui, velho. Rei Davi no programa aqui de novo, nos bastidores. Pra quem não sabe, ele é o CEO do Universo da Varsa. Ah, velho, que é isso, hein, velho? Vamos lá! De próxima rodada. Aí vai ter agora o palpitômetro. Eu quero ver o Adriano com a personalidade dele. Agora está enrolado, viu? Primeiro jogo vai ser lá no Campo do São Pedro. Às 7h45 da manhã. No dia 14 do 4. Entre Unidos e River São Pedro. Simples assim. O River São Pedro vai pegar o terceiro colocado, que tem 3 vitórias e 1 derrota no campeonato. É, tarefa difícil para o River São Pedro. Vai precisar de uma reação aí, precisa se colocar bem agora no campeonato. Vamos ver como vai ser essa partida aí. Formiga. 2-1 Unidos. 2-1 Unidos. Adriano, você? 2-0 Unidos. 2-0 Unidos. Rubão. 2-0 Unidos. Daniel. Meu, eu vou ao contrário de todos. Primeira vitória, segunda vitória do River. Ele vai ganhar do Unidos. 2-1. 2-1 River.
Cleitão. 2x1 Unidos. 2x1 Unidos. Érico Lavinha. Ah, meu. 2x0 pro Unidos aí, cara. 2x0. Todinho e o técnico lá, que é o Demi lá, tão bem demais. Eu vou de 2x1 Unidos aí, tarefa difícil pro River São Pedro aí. Vamos ver. Me surpreendam, River. Na sequência teremos lá no Campo do Isaura, 7h45 também, Estrela do Morro e Mocidade São Luís. Formiga! 2x0 São Luís. 2x0 Mocidade. Eita! Adriano, conta essa partida aí. 3x1 São Luís. 3x1 São Luís. Rubão. 2x1 Mocidade São Luís. 2x1 Mocidade São Luís. Danielzão. Meu, eu vou com o pessoal. O time de Mocidade eu conheço. Eles estão nas quartas e finais da 120. É um time bom. 3x1 para eles contra o Estrela do Morro. Cleiton, fala pra gente, Cleiton. 2x0 Mocidade. 2x0 Mocidade. Érico Lavinha. Ah, cara, eu vou também 2x1 aí pro Mocidade, porque o Estrela do Morro é um time complicado, cara. Dificilmente você consegue ganhar dos caras. Difícil, hein? Eu vou de 2x2 nessa partida aí. Estrela do Morro e Mocidade. Patei o jogo aí. Jogo difícil, vocês estão falando? 2x2. Temos na sequência, lá no campo do Corinthians, às 7h45 também. O horário que o clima está parecendo um clima europeu. Para quem está acostumado a jogar na Europa, esse horário aí é horário de clima europeu em Santana de Parnaíba. Temos Panela Futebol Clube, o Lanterna, sem nenhuma vitória ainda, contra Guerreiros da Poupança. Formiga. 2x0, Guerreiros. 2x0, Guerreiros, Adriano. 1x0, Guerreiros. Rubão. 2x1, Guerreiros. 2x1, Guerreiros. Danielzão. Esse jogo vai ser 1x1. Os dois times estão lá embaixo. E não tem, o ataque deles não funciona. Então vai ser 1x1 o jogo. Aí sim, tá vendo? Aprendeu. Tá vendo? A gente faz escola. Cleitão! 1x1. É, velho, você viu? Érico Lavinha. Cara, eu vou aí de 1x1, cara. 1x1. 1x1, Panera e Guerreiros aí. Esse gol aí os meninos vão desencantar, rapaziada. Vai ser 3x3. 3x3. Mas ela vai desencantar, vai ficar tudo igual. Depois teremos, aí, agora sim, ó, no Campo do Isaura, às 2h50 da tarde, no dia 14, deste domingo, Bem Bolado e Unidos do Isaura. Eita, rapaz! Formiga! 1x0, Unidos. É, o filhão tá lá, 1x0. Tô lá, meu filho tá lá, irmão, não dá, né? Mas não vai dar pra ele. Adriano! 2x0, nós, né? 2x0, Bem Bolado. Teu retorno, Adriano? Teu retorno, e aí, Ben? Vai pro jogo? Retorno, vai pro jogo, boa. Que isso aí. Na minha opinião, vai ser 1x1, um gol do Gabriel, lateral esquerdo do Unidos do Isaura. O Adriano já propôs pra dar um beijo, ó. Conta aí, Danielzão. Olha, eu, pelo que eu vi dos dois times, né, ouvi falar deles, acredito que vai ser 2x2 esse jogo aí, viu? Os dois vêm de vitória, né? 2x2, é jogo bom. Então, 1x1. 1x1. Érico Lavinha. Cara, eu vou no Bem Bolado aí, 2x1 aí. Esse menino tá vindo bem também, né? Esse campeonato tá mais centrado. Primeiro ano é difícil, né, Adriano? Né, Adriano? Primeiro ano é mais difícil, né? Ter competição, até conhecer a competição, encaixar. Creio que eles entenderam como funciona a terceira divisão. E estão conseguindo aí, é fazer uma grande temporada. Então eu vou de 2x1 pro Bem Bolado. Bem Bolado e Unidos 2x2. Segura essa. Aí, ó. Ah, o Breno mandou 3x1 aí, ó. Vai. 3x1 Bem Bolado. Segura. O técnico falou, hein? Depois teremos no mesmo campo, no mesmo horário, uma rodada interessantíssima na terceira divisão. Queria que seria o clássico e o jogo de 6 pontos, é isso? Interessa muito quem tá ali embaixo da tabela esse jogo aí, velho. Interessa demais. Nossa, cara. E no Colinas ainda. União de Minas contra Deportivo Sampa. Às 2h50 no campo do Colinas. Neste dia 14. Formiga, quanto é esse jogo?
2x2, mano. 2x2. Adriano. Adriano pensou! Não, cara, eu vi os dois times já jogando. Eu vou de Sampa, 2x1. Cubão. 1x0 Sampa. 1x0 Sampa. Danielzão. Olha, pelo que eu conheço os dois times, vai ser um jogo apertado. Vai dar 2x1 União de Minas. Cleitão. 1x1. 1x1? Que isso? Érico Lavínia. Cara, o Jardel é meu amigo. De fina pra caramba. Só que nesse aí eu vou, Jardel, vou de 2x1 pro Sampa, cara. Os caras tá chateados. Os caras já chateados, eu sei disso, viu? Eu sei disso. Os caras vão vender cara. Uma empate pros caras vai vender caro, filho. É certeza. Mas o Mano Minas é forte demais, cara. Então o Sampa vai ter que jogar demais pra igualar, né? Mas acho que o jogo aí tá com cara que vai aprontar o Sampa, cara. Tá com cara que vai aprontar o Sampa. Ó, vi o último jogo deles junto. Pelo Rebolo. Humilde opinião aí. É um jogo de muita rivalidade. Então assim, de um lado tem muita raça, do outro lado tem muita técnica, tem time e raça e vontade também dos dois lados. É uma disputa que a gente sabe que envolve muitas coisas. Mas, acredito muito, ó. Eu iria dizer, se o União de Minas fosse assim, ó, 100% completo, 2x1 União de Minas. Mas, minha opinião aqui, decretada 2x2 a partida. Vai dar empate de novo. Falando? De novo, vai empatar de novo esse jogo. Pode ter certeza. E, último jogo lá no campo do São Pedro, teremos Real Jaguari contra Neuróticos. Neuróticos jogando em casa, precisando da vitória, e Real Jaguari precisando sair do empate. Formiga, quanto? 2x1 Real Jaguari. 2x1 Real Jaguari, Adriano. 3x0 Real, hein? 3x0 Real Jaguari. Cubão. 2x0 Real Jaguari. 2x0 Real Jaguari. Danielzão. Olha, como o time Neurox tá ruim e o Real Jaguari só tá empatando, vai ser 1x0 pro Real Jaguari apertado ainda. 1x0 pro Real Jaguari apertado? É, apertado. Cleitão. 2x1 Real. Nossa, 2x1 Real. Érico Lavínia. Ah, eu vou de 1x1. Real tá. Não tá me ajudando, não, nos palpites, não. Vou de 1x1 aí. 1x1. Real Jaguari vai ter gol do Carreirinha, gol do Ratinho e gol do Jonito. 3x0 Real Jaguari aí, rapaziada. Tamo junto. Que é pior. 3x0 Real Jaguari. Já falei que vai fazer até os gols aí, rapaziada. Tá vendo, hein? Já profetizei aqui, hein, rapaziada. Sério, vai ter gol do Ratinho. Ratinho, velho. Cadê? Metendo um gol, um arco. Esse foi o nosso top do terceiro. Eu queria bater alguma coisa também aqui. Vocês estão usando aqui o uniforme preto com. Pra mim, cara, um dos uniformes mais bonitos que tem, cara. Bem bolado. Sabe, bem bolado. Sabe aquele. Tem aqui um tudo preto, né? Com uma, se aquele é leão de baixo, aquele lá é, meu. Você já ouviu, não? Chegou a ver? Mostra a foto lá pra nós. Lá depois mesmo. Você é manda muito lá, bonito. Manda mano. A foto lá que a gente já vai repostar hoje. Bonito, que ele é bonito, mano. Tudo louco, ele lá é bem louco. Mano. Pra você que nos acompanha, que tá aí assistindo, chegou agora, não sabe o que tá acontecendo no programa, ó, tá tendo um leilão aqui. Da luva mais vazada de 2023. Ó, se não conseguir atingir os 15 centavos, nós vamos mudar pro goleiro, o melhor goleiro do campeonato do Copa 120. Do Copa 120? É. Aí, ó. Caramba. Não, peraí. Não, é esculachou nosso campeonato, Adilson. Tá escutando aí? O cara quer esculachar nosso campeonato, Adilson, ó. O cara tomou 50 mil gols no ano passado, quer passar pro melhor goleiro nosso. Até acabar o meu lá, mas já, o senhor acabou já. É, quem acaba primeiro, mano? Ah, é, né? Entendi.
Isaura. Não, deixa essa luva aqui, velho. Deixa por aqui. Os caras vão arrematar. Tem uns doidos aí dando lance. Não, não ligaram. Domingo eu testei creleira. R$50 já na luva aqui, já, aí, não, ó. E, ó, domingo agora eu testei creleira. Sapo também creleira pros jogadores lá, né? Ô, tem creleira. Não tem sim. Pega no carro do pessoal. Se for goleiro. A luva for... tá preparada. Ah, mano. Eu vou colocar no quadro essa luva aqui, velho. Tá doido, velho. Rapaziada, segunda divisão, chegou a hora, velho. Copa 120 primeiro? Ah, velho, é meu programa aqui que fala, eu não dito mais nada, velho. Nunca ditei. Ó, rapaziada, vamos fazer o sorteio. Oi? Não, velho, vamos de resultado das oitavas aí, velho. Esse aqui, você quer deixar ele participar ou... Não. Então é, eu vou solicitar a presença do Adilson aqui ao meu lado aqui. Vamos fazer uma troca ao vivo aqui, mas é coisa rápida. Danielzão, quer cantar esses jogos aí? Eu vou deixar o Adilson, porque não seria justo da minha parte que o Adilson que está no dia a dia lá, ele e o Fred, eu só sou um dos organizadores, mas quem está à frente direto é o Adilson. Aí eu só vou ajudar no sorteio, só. Adilson, fala pra gente aí como é que foi esses jogos aí. Copa 128 oitavas de final! Campo do Val Novo! O maior campo, a maior arena de Santana de Parnaíba. Pra quem não conhece, tá estourado aí, ó. Já a gente vai falar de segunda e primeira divisão, hein? Calma aí, hein? Isso aí é Tivemos 4 jogos da última fase lá das oitavas, né? Teve 4 na outra rodada, agora os outros 4. E aí teve o primeiro jogo com o Red Bull Santana e União das Vilas. O Red Bull Santana venceu por 2-0. O União das Vilas é de quem? É os meninos aqui do Jaguari. É uma equipe bem boa. Os caras estavam vindo numa sequência boa, mas o Red Bull Santana ontem foi surpreender os caras. Foi cirúrgico. Foi 2-0 e não deu muita chance pra eles, não. Na sequência tivemos? Na sequência foi o Roma de Pirapora e Senegal. Outro jogo bom, cara. Jogo bem equilibrado esse aí. Quem passou aí, 1-1? É o Roma, que tinha vantagem. O Roma jogava com a vantagem do empate e empatou 1-1. Senegal ainda mandou uma bola no travessão lá na reta final que quase que assustou os caras. Que bancada lá tremeu. É, cara. Que bancada do Valdovo lá, velho, é perigosa lá, velho. Você tá buscando o jogo, desce os dois da árvore lá, velho. Eita, bichinho, eu corro com medo. Terceiro jogo aí, Roma passando. Aí o Roma classificou. Eita, bexiga, velho. Aí veio o Mocidade de São Luís e o Resenha. O Resenha é ali do Esquerda do Polvilho, ali Paraíso. Os meninos são de Cajamar. A molecadinha é boa de bola, mas o São Luís tem uns meninos que é diferente, né? Rodrigo Melo, tem uns caras ali que os caras fazem a diferença, cara, com a bola. E aí eles fizeram 1-0 no primeiro tempo e na reta final eles fizeram mais 2 gols. E passou o Mocidade de São Luís. Só molecada, hein, cara, o menino de São Luís aí, olho nos moleques, e é todo moleque novo e bom de bola, viu? Eu sei porque ele um pra União do Parque. Tá de olho, já estreou domingo já. É bom, os moleques, todo menino bom de bola, cara. Só precisa tomar cuidado com o Eric, você viu? Ele rouba jogador de tudo que é time, cara. Não. Nossa senhora, é mano, na cara dura. Isso. Eu invisto, é diferente, investimento. Não, investir, você vai lá no time que tá... completo e pega o jogador, você tá investindo no quê? Você pega os atletas prontos, os caras. Não, pô, eu tô testando esse tom já maduro. Você tá entendendo aí? O segredo é o diretor vir aqui e falar mal pra caramba da equipe pro cara não levar embora, porque senão o cara leva embora, pô. Esquece. E ele manda os recados ao vivo. Não, aí fala pro atleta tal que eu vou encostar. Não, sabe o quê? Hein? E sabe qual é o pior? Depois ele fala pra todo mundo, eu que revelei. Aí ele que é cara de pau, cara. Vou te contar, é tão ferrado, meu. Ó, o JP chegou aí, simbora, nova geração, transporte muito, seu Edu, acabou de chegar de BH, tava lá com a torcida do Cruzeiro. Ó o Adilson aí, porra. Ó o Adilson, desculpa, Adilson. Eu não tava lá, mas o Fred tava lá, o Fred foi lá. Fred Carioca. Foi lá assistir o jogo. Ele chegou hoje, acho que era quase meio-dia, cara.
Cara, eu subi das redes sociais e tava postando redes sociais pra caramba. É, senão não vejo mais nada. Assim. Aí o último jogo foi o União da Vila, lá de Barueri, e o time do ADV. Da Vila do Japa? Do Japa, eu tenho um do Japa. Olha, cara. O time do Japa, Japa é ele, Japa. Não, e tem uma foto, não sei se o Parmão tem aí. Uma foto, o japonês caído, mano. Nossa senhora. Esse jogo aí, mano, foi um jogo duro. O União da Vila fez 1-0. E aí, tira isso daí. Aí o. Foi 3 cocos. Aí eu voltando lá, né, que ele tava falando. Coração da gente. Isso aí. Cadê o Fred? Por que saiu pro Fred? Tira isso aí. Os caras mostram tal foto aqui. Aí tá mal aqui, né, mano? Opa. Aí o União da Vila fez 1-0. Segundo tempo, o time do ADV foi pra cima, cara, e sufocou o japonês. É engraçado. Ele começou a gritar, caía no chão, joelhava, meu Deus do céu, não vamos tomar um empate. E o jogo continuou 1-0 até nos acréscimos. Aí quando foi, saiu o gol do segundo gol, já tava praticamente finalizado o jogo. Mas foi um jogo bem duro. O goleiro do União da Vila de Barueri, o goleiro pega muito, cara. O goleiro pegou umas bolas nervosas lá, que se dá um empate aí, você não tomava uma virada. Porque o da ADV apertou, cara. E o time japonês é uma boa equipe, cara. É candidato a chegar à final, hein? Mas foi um jogo gostoso aí. O japonês, ele foi técnico da Fiorentina o ano passado. Tá lá ainda, na Fiorentina. Tá lá ainda? Rapaz, esse japonês é história, rapaz. É, aí depois do final do jogo ele chorou, cara. Você dá uma emoção do japonês, começou a chorar, deitou no chão. Aí tirou as fotos dele, não sei se para a mão chegou a subir a foto dele aí. O japonês deitou, chorou lá, emocionado, cara. Que falou, meu, nós ganhamos uma grande equipe. Agora deu pra respirar, mas foi fácil pra eles não, cara, foi jogo bem complicado. Mas é da hora, o japonês é resenha, cara, é resenha, viu? E aí, agora a gente vai de sorteio, então? É, agora nós vamos, temos agora as quartas, né, esse aí foi o jogo das oitavas. Agora, eu só vamos... pedi permissão aqui. Olha lá, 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 olha lá. O pirulito tá socorrendo ele aqui. Levanta, japa. Vai, japa, levanta, japa. Tá pegando aí. Vê o coração do homem aí, pirulito. Você tá bem, moço? E aí, japa, a classificação aí. Aí, Adilson, Daniel. Mano, você não tem noção, velho. Como é chegando às quartas de final aqui, velho? Todo mundo, ninguém dá um centavo pra esse campo aqui, mano. Mas ninguém sabe a emoção que tá aqui dentro. É isso aí, Adilson. Parabéns, parabéns, equipe sua. Muito bem, cara. Os respeitos que vocês têm pela nossa conta aí. Valeu, japa. Um abraço. Arena, vão novo, mas... As emoções, cara. É gostoso você ver isso aí no futebol. As pessoas não têm noção, né, cara? Vamos pro sorteio das portas, então? Jogamos muito aí, né, formiga? Deixa eu só falar uma coisa, o Adilson vai falar também, mas eu queria falar sobre o regulamento. Deixar claro que essa fase não tem empate. Empatou é pênalti. Empatou é pênalti. É 5 pênaltis para cada lado. Se empatar, persistir o empate, cobranças alternadas até que sair um vencedor. Ok? Outro... Se estiver precisando aí, ó. É outro detalhe também. Sobre os horários, o Adilson vai dar uma explicação para vocês. A gente não vai ser. Vai sortear os confrontos, só os horários. Depois amanhã nós vamos postar, com a Adilson vai conversar com todas as equipes, porque nós temos equipe disputando o municipal e nós temos que adequar para que não prejudique ninguém, ok, pessoal? Perfeito. Vamos lá. Então, ó, para vocês que estão aí em casa entender. Temos aqui 8 equipes. Vai ser nessa câmera aqui? Deixa só os meninos posicionar a câmera ali. Já... Dá uma olhada já aqui. Perfeito. Vocês vão dar aí pra gente aí, a gente. Bom, então temos aqui Roma de Pirapora, União da Vila, Nova Geração, Planalto, Red Bull, Panela, Mocidade São Luís e Só Relíquia. Essas são as equipes classificadas aí para as quartas de finais na Copa 120. Do qual vamos fazer o sorteio agora. Como que vai ser esse sorteio, Danielzão? Tirou o nome aqui, vai para uma janela, tirou o nome. Não, é.
É na sequência. O primeiro pega o segundo, o terceiro pega o quarto, o quinto pega o sexto e o sétimo pega o oitavo. Perfeito. Ok? Então, eu vou pedir aqui. E lembrando bem que os horários vão sair depois. A gente vai adequar de acordo com o campeonato municipal para que ninguém seja prejudicado, cara. Porque é um jogo de quarta de finais, a gente sabe que todo mundo é o mesmo objetivo de chegar e que venha todo mundo completo, que façam bons jogos, que passem os melhores, né? E prevalece dentro do campo o resultado. A ideia não é prejudicar ninguém. Então a gente quer ajudar todos para que sejam saia um campeão, né? Futuramente. Tá mostrando aqui que é imparcial, né, cara? Sempre claro com a regra, né, cara? Às vezes o pessoal acha que a gente organiza, né? Ajuda algum time e tal. Não, isso aqui é a prova que não tem ajuda de ninguém, é imparcial. Não. Vamos lá então. Tô colocando aqui panela primeiro. A equipe no pote. O Danielzão que vai abrir pra gente ali. Deixa o microfone aí com o Adriano, ô Danielzão. Aí você vai só abrindo na câmera ali, o pessoal vai sabendo, eu vou cantando aqui. Você fala pra mim o nome que tirou. Segunda equipe, nova geração. Vou falando aqui pra vocês, vocês entenderem o que a gente tá fazendo, tá? Pra não falar, ah, os meninos fez a falcatrua ali no programa. União da Vila. Cobrando aqui, hein? Um a um pra você que acompanha a gente aí no Gigantes em Campo, pegar esse sorteio aí. Mocidade São Luís, essas são as quartas de finais da Copa 120, que acontece na Arena Valnova, a maior arena de futebol de Santana de Parnaíba. Lá tem o famoso deck do Adilson. Só relíquia na sequência. Vamos ver quem vai ser o sorteio. Isso aqui, rapaziada, eu tô só colocando no pote ainda, não é o sorteio, viu? Planalto. Para você que nos acompanha. Red Bull, penúltima equipe sendo colocada aqui. E a última equipe que a gente vai colocar no pote é o Roma de Pirapora, beleza? Então todas as 8 equipes das quartas de finais estão aqui. E o Danielzão vai sortear pra gente ali. Vamos dar aquela mexida já. Danielzão, coloca aí de frente pra sua câmera, você pegou o nome. Pode colocar em cima da mesa aí, não tem problema não. Lembrando... O primeiro pega o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, ok? Pela sequência, vou colocando aqui os confrontos, beleza? Então vamos lá. Primeira equipe a ser sorteada. Aê, japonês, União da Vila. Aqui, ó, na câmera da frente. Aqui. Focou aí, dá pra ver? Tá estourando um pouquinho. Quer vir na frente da câmera? Fica em pé aí pra gente dar uma olhada. Muita luz? Vai não. Aí, melhorou. Pode ir mais para a quadra, meu irmão. Quem tá lá? Vamos lá. Tá vindo. Vai, aí, Daniel. Perfeito. Tá aí, a União da Vila. Adriano, segura esse pote aí, Adriano, pra facilitar pra gente aí. Adriano, dá um pote pro Adriano aí. Aí, ó. Aí você já fica lá na frente, fica mais fácil. Vamos lá, rapaziada. Adversário do União da Vila, hein? Primeiro confronto. Primeiro confronto. Nova geração, último campeão da Copa do Boi. Eita, nós. Aí. Lado. Opa, outro lado. Aí, ó. Nova geração. Jogo bom, hein, cara? Nova geração. Próximo time, Planalto. Planalto com Planalto. O segundo confronto. Outro lado. Aí. O adversário do Planalto será. Quem será, Dilson? Vamos ver agora, hein? Panela. E o Panela? Panela Futebol Clube. O Daniel dá trabalho, hein, mano? O Panela deu trabalho pro Danielzão ali agora. Todo mundo fica assistindo. Planalto e Panela, PP. Terceiro confronto. Mocidade São Luís. Mocidade. Pro outro lado. Aí, ó. Mocidade São Luís. Aí. Na sequência. Adversário do Mocidade agora. Adversário do Mocidade. Adversário do Mocidade, São Luís.
Jogão de bola, relíquia. Só relíquia. Só relíquia, que isso, hein? 120, hein? O terror do invicto, só relíquia. É verdade, né? E agora, o último confronto das quartas de finais da Copa 120. Roma de Pirapora. Temos duas equipes. É o Roma de Pirapora. Red Bull. E o Red Bull Santana. Red Bull Santana contra a última equipe, para mostrar para vocês, no pote bonitinho, que será o Roma de Pirapora. Beleza, beleza. Vamos lá, rapaziada. Repassando para vocês os confrontos que teremos. Teremos o confronto de União da Vila contra o Nova Geração. Segundo confronto aqui, sorteado no dia de hoje, Planalto contra Panela. Terceiro confronto sorteado no dia de hoje, Mocidade São Luís contra o Só Relíquia. E o último confronto sorteado foi Red Bull contra o Roma de Pirapora. Esses serão os confrontos das quartas de finais da Copa 120. Depois dos horários? Depois a gente vai estar, amanhã a gente vai estar passando os horários, vai estar no aplicativo lá do Joga Fácil também. E lembrando, próximo domingo já tem, tá? A rodada já é no próximo domingo. Próximo domingo já é rodada. Já é rodada normal. É um jogo só, né? É, começa às 8h30. É um jogo só. É um jogo só, um jogo único. E se empatar, penalidades máximas. Não tem mais vantagem pra ninguém, se empatar diretamente pros pênaltis, 5 pênaltis. E se empatar nos pênaltis alternado até que ao vencedor. Eu só vou mandar um recado para vocês. Como todos sabem que nós organizamos nosso campeonato, é o terceiro ano seguido. Queria deixar claro para vocês aquilo que eu sempre falo, aquela frase que a gente faz. Quem ganha é o melhor, mas quem perde, perde cabeça erguida e com humildade. Então a gente quer, continua com disciplina, porque se quer participar dos nossos campeonatos futuros, tem que ter disciplina. Então a gente pede para todos se comportar, porque tem que haver um vencedor e tem que haver um perdedor. Então quem perde, perde cabeça erguida, quem ganha, ganha com humildade. Falou, rapaziada, boa sorte domingo a todos. Ó, deixa eu fazer um negócio aqui rapidinho. Quer ver? Formiga, União da Vila ou Nova Geração, quem passa? Nova Geração. Quanto jogo? 2-0. Adriano. Eu vou soltar essa, você vai ver. União da Vila. 2-1. 2-1, União da Vila. Adilson. Ô, Murilo, eu prefiro não opinar, não, cara. Danielzão, vou opinar. Tenha um bom jogo. É a minha opinião da Vila. Eu quero que tenha um bom jogo e um bom espetáculo, cara. Você daí? Beleza, não, então. Nós não opinamos. Então, Adilson e Daniel não vão participar. Cleitão. Que 1-0 Nova Geração. 1-0 Nova Geração. Érico Lavínia. 3-0 Nova Geração. 3 gols do LC12. Ai, tá mentira! Meteu o Ragnar no LC, velho! Ó, vai ser assim, né, meu pior? 3-1 pro Nova Geração. O LC vai entrar no segundo tempo. Vai estar 1-1 a partida. O LC vai dar uma assistência e fazer um gol no final. 3-1 Nova Geração. Aí, ó, bota o LC no segundo tempo só. Pesado. Planalto e Panela. Formiga. 1-0 Panela. 1-0 Panela. Adriano. Vou com os meninos que eu conheço lá. 2-0 Panela. 2-0 Panela. Cleitão. 2-1 Planalto. 2-1 Planalto. Olha aí. Érico Lavínia. Onde que é o Planalto? Onde que é o Planalto? É o time ali dos meninos aqui do Jogaritão, o Monstrinho, o Falta, tá, o Gé, tá. A rapaziadinha lá. 3-0 aí, Planalto aí. 3-0 Planalto. 2-1 Planalto. Rapaziada pediu palpite, mas tá palpitando aqui, hein? Vamos lá. Mocidade São Luís e Só Relíquia. Aqui, rapaz, eu quero ver. Formiga, aqui é jogão, velho. 2-2 vai pros pênaltis. Acabou. Nos pênaltis ele se vira. Boa, quem passa? 2-2, né? É, rapaziada, não sei não. Viu? Só Relíquia vai passar, né, só mano? Só Relíquia passa. Os moleques é da Vila. É. Adriano. Só Relíquia, 2-1. 2-1, só Relíquia. Leitão. Mocidade São Luís. 1-0, só Relíquia. Érico Lavínia. Ah, vou pôr 2-1 pro Só Relíquia aí, os meninos aí, esse de 20 aí.
Rapaz, eu não sei não, viu? A mocidade solista só relíquia. Só relíquia é o terror do invicto. É. Eu vou que nem o Formiga. 2x2 aí, empate. E no empate o só relíquia passa. Aí ele gosta de mim. Eu vou com você, velho. Vou copiar você. E último jogo, Red Bull Santana contra Roma de Pirapora. Com você, Formiga. 1x0, Red Bull. 1x0, Red Bull. Adriano. 2x0 é o Roma de Pirapora. Joguei contra os caras já. Os caras é bonzinho. Cleitão. Ah, o time da quebrada, né, velho? 2x0, Red Bull te dá asas. Red Bull te dá asas. 2x0. Érico Lavira, gostou dessa, Érico? Pô, isso aí foi a primeira que eu escutei hoje. 2x1 pro Roma de Pirapora. O Roma de Pirapora? Pirapora sempre vem com o time bem montado, os caras. 2x2 e o Roma de Pirapora passa nos pênaltis. Roma de Pirapora passa nos pênaltis. É. Bom, vamos de segunda divisão, né? Chegou a hora, né? Chegou a hora, você que nos acompanha, estava esperando segunda divisão. Vamos ver aqui, JP tá falando aqui, velho. Cadê, JP? JP emocionado. Tá emocionado. JP, solta essa luva aí. JP, você não sabe o que essa luva carrega, cara. Toma cuidado com o que você fala. É, velho. Olha lá, ó. A Dilson falou pra nova geração. Dá a luva pra ele aí, JP. Segura, hein? Bem bolado meu time. E tem mais uns comentários aqui. Meu Deus do céu, tá pegando fome esse YouTube aqui. Vamos lá, Di! É, velho. Chegou a hora de falar de segunda divisão. Segunda divisão do Campeonato Municipal de Santana de Parnaíba. Sampa Paulista contra Vila Real. 2x0 lá no Parque Tibiriçá pro Vila Real. Na sequência tivemos aí no Campo do Isaura. ADV contra o Parnaivano. Meu Deus do céu, teve um ataque aí no campeonato. 4x0 pro ADV. O que aconteceu, senhoras e senhores? Teve jogador do Cachorro Louco que aí que foi pro Parnaibano aí. Quem jogador do Cachorro Louco foi pro Parnaibano? Foi. Pra levar a taca lá. Não, ainda ficou zoando o Cachorro Louco lá e os caras só tá. Só tá aguardando, né? Fazer o quê, né? Só tá aguardando. Não, ainda. O cara saiu do time e ainda ficou tirando ainda uma com o time. É, eu falo pra você, é um jogador. Pé de rato! Fala, Cleiton! Na sequência temos Atlético Nacional e só resenha. E olha o Atlético Nacional aí, né? Do Centinho. Uma surpresa, hein? Surpresa na rodada. Atlético Nacional está vivo! É a zebra. Ressurgindo das cinzas. Deu zebra pra todo mundo aí, deu red pra todo mundo aí, ó. Atlético Nacional 2x1 no Centinho, sua resenha. Depois, Madrugada e Real Aliados, lá no Isaura, na Arena. Arena Madrugada? É isso aí, velho. Eita, velho. Falou pra puxar no Google, é Arena Viracopos. 0x0. Depois tivemos Função do Morro e Brazoque. 4x1 pro Função do Morro, olha aí. É, fez o dever de casa, né? Felipe no gol. Felipe zagueiro foi pro gol. Que isso, hein, velho. Com o zagueiro no gol, conseguiram ganhar. E no campo do São Pedro tivemos o clássico da rodada da segunda divisão. Los Hermanos e Cachorro Louco. Briga de primeiro contra o segundo colocado e saiu tudo igual. Finalzinho da partida, Cachorro Louco empatando a partida, ficando no 1x1. Vamos de classificação para saber como é que ficou aí a segunda divisão agora com essa rodada, que foi a quarta rodada do campeonato. Em primeiro lugar, com 10 pontos, temos aí Los Hermanos. O empate favoreceu a eles, deixando eles chegar aí nos 10 pontos, sem nenhuma derrota ainda no campeonato. Correto, produção? Correto. 4 jogos, 3 vitórias e 1 empate, 0 derrotas. E aí tivemos o Cachorro Louco com 8 pontos. Com 4 jogos, tendo aí, ó, 2 vitórias, 2 empates e 0 derrotas. Em terceiro lugar aí, temos o Função do Morro com 7 pontos. Em quarto lugar, o Brazoque com 7 pontos também. Olha aí, confronto direto dos caras lá. Ó. Olha como o Função chegou. Depois temos aí, ó, o Vila Real, que chegou a 5 pontos e está em quinto colocado agora. Sentimos a resenha em sexto colocado com 5 pontos também. Madrugada com sétimo, em sétimo colocado com 5 pontos. E o ADV, que com a sua vitória chega a 4 pontos e fecha a zona de classificação em oitavo lugar. Fora da zona de classificação, em nono lugar, temos o Real Aliados. E em décimo lugar, saindo, ó, fora da zona de rebaixamento, o Atlético Nacional com 4 pontos.
Na zona de rebaixamento temos o Sampa Paulista, a molecada do Sampa, com 3 pontos. E o Parnaibano em 12º colocado com 3 pontos. Para a próxima rodada do campeonato, com direito a palpitômetro, Parnaibano em função do morro. Formiga, com você. 2-0, função. Adriano. 3-1, função. Adilson. 2-2. 2-2, Adilson. Danielzão. O Função é um time bom, cara. Eu conheço os caras. 3-0, função. 3-0, função. Cleitão. 2-0, função. 2-0, função. Érico Lavinha. 2-0, função. Bom, eu fui 3-0, função. 3-0, função do Morro. Vitória do Função. Lá no Tibiriçá, ainda que o campo é grande, diferente. Às 7h40, 9h40 no Isaura, temos Real Aliados e Sem Time Só Resenha. Clássico aí, jogão, hein? Formiga. Rapaz, 2-2 esse jogo aí. 2-2, Adriano. Real Aliados 1-0. Real Aliados 1-0. Adilson. O time só resenha 1-0. 1-0, sem time só resenha. Daniel. Esse jogo aí vai dar empate. 1-1. 1-1, Cleitão. 1-1. 1-1, que isso, ó. Érico Lavinha. 2-1, hein, Real Aliados. 2-1. Eu coloquei 2-2, sem time só resenha e Real Aliados. É. Na sequência teremos Cachorro Louco e Sampa Paulista. O Louco que está em segundo colocado com o Sampa Paulista na zona de rebaixamento. Formiga. 2-1, Cachorro Louco. 2-1, Cachorro Louco. Adriano. Aí vai ser 2-2. 2-2. Adilson. 3-1, Cachorro Louco. 3-1, Cachorro Louco. Danielzão. 2-1, Cachorro Louco. 2-1, Cachorro Louco. Cleiton. 2-0, Cachorro Louco. Érico Lavinha. 2-1 pro Sampa. 2-1, Sampa Paulista? É, 2-1. É um moleque lá que eu tô de olho. Eita! Moio, fica esperto, Diza. Fica esperto, Diza. O cara tá de olho, hein, Diza. Se ele aparecer aí, corre com ele. Mais um, Adriano. Ó, rapaziada. 3-0, Cachorro Louco. 3-0, Cachorro Louco. Lá no campo do Isaura. Brazoc Futebol Clube contra Atlético Nacional. Formiga. 3-1, Brazoc. 3-1, Brazoc. Adriano. 2-0, Atlético Nacional. 2-0, Atlético Nacional. Eita. Adilson. 2-1, Atlético Nacional. Danielzão. Eu conheço os caras do Atlético, pessoal, gente fina, mas vai ser 2-2 esse jogo aí. 2-2. Cleitão. 1-1. 1-1, empate também. Nossa, Érico Lavinho. 2-1, Brasil, que vai se recuperar agora. 2-1, Brasil, recuperação. Atlético Nacional, 2-1 no Brasil. Foi ao contrário, hein? Vamos lá. No campo do Colinas, 1-10, teremos Los Hermanos e Madrugada. É, grande partida também aí pra gente acompanhar da segunda divisão. Formiga! Rapaz! Primeiro contra quarto aí. 1-0 pro Pinheiros. Pinheiros? Madrugada. Madrugada? Madrugada. Ah, calma, é que eu tava. Não, eu tava vendo tá lá embaixo. Lá, você tá mandando pra lá, o Formiga? Formiga, você tá mandando lá no Parque Santana? Não. Você... Não, os caras do Los Hermanos levam essa 2-0. 2-0, Los Hermanos. Adilson. 1-0, Los Hermanos. 1-0, Los Hermanos. Jogo difícil. O pessoal é gente fina, o pessoal do Los Hermanos. Uma madrugada é um time melhor. 2-0, madrugada. 2-0, madrugada. Aí. Isso é em cima do líder, hein? É a vitória em cima do líder. Mas é isso, agora é o time de recuperação. Pô. Jogo de empate aí, 1-1. 1-1.
Mais um empate. Mas gosta de 1-1, senhor. Érico Lavínia. Então, eu vou ir 2-0 pros irmãos. Os irmãos eram pra ter ganhado o jogo no domingo do Cachorro Louco. Foi avassalador. Primeiro tempo, só deu os irmãos só no jogo todo. Teve um gol anulado do Caetano também. Aí saiu na frente. E aí no finalzinho levaram empate. O Los Hermanos levou empate do pessoal lá. É, então vou 2-0 pro Los Hermanos. Respeitando o Madrugada, que é um time muito forte também. E eu perguntei se o Filipe amor lá naquele bairro Isaura, Parque Santana pra lá. Porque se você ver aí as tabelas aí, todo time que é do lado da ponte lá tá falando positivo, ó. Dando positivo. Você reparou ou não? Não, é. Análise, né? Fala aí, você. Sei não, ó, hein? Pra você montar um bom time, você tem que saber o que tá acontecendo. Então, eu vejo. Mas tá indo muito, muito que é time de lá, viu? Então, irmão, é que eu tô mais daquele lado. Os meninos, meus meninos moram pra aquele lado. Rapaz, toma vergonha, rapaz. Pra cima. Pra mim, 2-2 essa partida, hein? Vai empatar. Eu gosto também. Vila Real e ADV, aí ó. Aí, ó. Segura, vamos lá. Quanto, Formiga? 1-0, Vila Real. 1-0, Vila Real. 2-2. 2-2, Adilson. O Vila Real é lá da Vila, lá, as molecadas bom de bola. E o ADV é o que jogou lá no, na nossa Copa lá, que jogou com o time japonês. Também muito bom de bola o time do ADV. Eu acho que dá ADV 2-1. 2-1 ADV. Danielzão. ADV 3-1. 3-1. Cleitão. 1-1. Ai, ai, ai. Érico Lavínia. Chegou e ADV. 2-1 ADV. 2-1 ADV em cima do Real. O Real tá, tem um Léo lá que tá bem também, mas vai dar ADV aí. ADV. 3-2 ADV. Eita partida que teve gol. 3-2. 3-2, duas equipes fazem gol aí. Senhoras e senhores, chegou a hora de falar do quê? Copa Noturna Cajamar, Érico Lavínia. Estreia da Copa Noturna Cajamar com transmissão. É? Anuncia ao vivo? Ao vivo, pai. Vamos colocar aí, pai. Vamos aí subir. Sobe pra nós aí, pai. Copa Noturna Cajamar. Pra quem vai participar, essa semana começa a Copa Noturna de Cajamar 2024, primeira Copa Noturna organizada pela Infinity Torneios em parceria com o Esporte Cajamar e João Vitor e Fabiano e toda a prefeitura de Cajamar ali, presente. Não é não, Érico Lavínia? Isso mesmo, tem uma parceria forte aí com o João Vitor, com o Henrique da Esporte Cajamar, prefeitura de Cajamar também, né? Também a parceria também com a Vars, Santana TV, vai ter convite também para nossa amiga Umber da Vars. Participar também do evento lá e fazer a cobertura com o Esporte Foto também. Nosso amigo do Buia, também. É, ai, tá. E tá. Também é terrível. E aí, vocês vão passar aí novidade que vai ter aí, que é pra gente uma memória, novidade da que vai ter, que é a transmissões pelos canais também da Bits, né? Você quer falar um pouquinho também aí, Buio? Vai estar à frente também a transmissão lá. Aí. E o bacana vai ser ao vivo, né, cara? Todos os jogos. Todos ao vivo, todos os jogos. E pra quem não sabe, a T-Bits é era a Pioneer, a Copa do Busão, né? A Copa Nauto terminou agora também. A Copa Amigo. Isso mesmo. Estreia com Viracopos. Isso. É, primeiro jogo é Vila Real, Vila Rasta, Vila Rasta e Red Panela. Vão abrir o dia. O
fechamento vem com Viracopos e Amigos da Vila. Amigos da Vila de Cajamar e Viracopos de Santa Maria Paraíba. Primeiro jogo às 18h30, né? E o segundo jogo é às 20h15. Depois teremos na dia 10, quarta-feira. Viracopos, Cajamar contra Santa Maria Paraíba. Sozinho, né? Quem vai ganhar é o pessoal aqui de Santana, irmão. Para com essa conversa. Sai daí. Na sequência temos dia 11. Ó, lembrando que vai ter rodada na quarta, sexta e sábado. Todos à noite, né? Os jogos à noite. Quarta. Temos na quinta. Então, Vila. Milhão Vila do Parque Santana 2, que contratou o Eric do Madrugada. Tinha uns caras bem pesados. E o São José também. Já tá nas redes sociais do São José e ele anunciou vários elogios. Vários. Sim, isso mesmo. Isso. Grande jogo, hein, cara. Aí também. É, cara, atual campeão da primeira divisão de Cajamar, Roseira, contra o atual campeão da terceira. Vai dar trabalho. Jogo bom pra gente assistir. Aí é o terceiro? Isso, na quinta, na sexta-feira. Isso mesmo. Santana, dois times de Santa Paraíba. Vila Parque vem aí também na ascensão na cidade de Santa Paraíba. É um time novo aqui, mas já vem já disputando algumas copas também aí. Então já tem outra copa também em São Paulo também. Eles. Importante. Uma das equipes mais tradicionais. Voltando a parte. É o maior campeão. Sobre o Javão Guarani. Isso mesmo, Levi, né? Abato, Levi. Contra o Moleques do que também é cascudo, joga muitas copas. Joga a Copa em Jundiaí, região toda aí. Então não é. Vasco Casemar, é pra ser difícil aí, viu? Sabadão. Guerreiros de do Colinas. Guerreiros. Itapuã. É isso que eu ia falar. Quem tá aí, o Formiga? E aí, Itapuã? Meu, eu não sei não, mas eu fiquei sabendo que a panela lá tá certinha, só faltava a tampa. Aí buscaram o Rubão. Vai segurando. É, tá lá, né? Conhece, né? Ensinou pra ninguém, não, Adriano, lá? Tem o panorama, ó. Próximo aí, vamos aí, ó. Ô, irmão, sábado agora também. Sabadão. Isso. Vila Real, com Vila Juve Real, Coliseu do Panorama, né? Do Adriano aí, tá no panorama também. Shot da hora também, né? Cara bom. Fique ligado, você. Por enquanto não, esse aqui ó, é só convidado. Quem ele puder estar lá ao vivo lá assistindo os jogos, vai, porque vai pegar fogo mesmo. É, como é aberto, né? Não tem limite de jogadores de fora. Então as equipes tudo se reforçaram. São jogos à noite, né? Então você consegue se organizar para jogar tanto na semana como no fim de semana, né?
E alguns times até usam como laboratório para outras competições também, né? Então. Não, isso aí, ó. Isso mesmo. É. Ô, Eric, deixa eu falar aí, quais são os campos que vai ser? É só um campo só, né? É o campo do Parque Mais Aparecida. É um campo reformado, com estrutura muito boa para os times se acomodarem, jogadores também. Então, a Santa de Paraíba, como agora Cajamar, que reformou seu campo, eles estão de parabéns. Daí o João lá, o Fabiano, o secretário. É, ficou muito bonito, né? Também tem a cabine de permissão, né, o modelo. Também tem a parte aí também da Multiplic Telecom também, que vai nos ajudar em algumas coisas, como a internet também lá para transmissão também. Né, agradecer a Multiplic pelo apoio também aí. Chegou a hora da... Era tão sonhado, tão de Santana, aí, por que jogam a terceira? Almejando essa... Vamos falar o que aconteceu. Campo do São Pedro, clássico da primeira edição, primeiro colocado como atual campeão. Olha aí. E eu vou falar pra vocês aí que teve provocação no jogo. Olha aí. Teve provocação no jogo. Estava na transmissão, ouviu. A gente já é campeão e vocês. Vai. Mas um jogo muito pegado no jogo. Então, você que estava presente. União do Parque São Luís, 0-0. Ah, jogaço, né? Jogaço. Eu acho que as duas equipes, eu acho que tava meia quebrada, mas foi um jogaço, hein? Os atletas que tava, foi um jogão. E quem tava lá viu, você é louco. Mundo Parque falando em São Luís. Bom, foi um jogo difícil. A gente preparou na semana toda para enfrentar o atual campeão, uma das maiores equipes de Paraíba e região. Nós sabíamos que ia ser complicado para a gente, não ia ser fácil. Mas eu tenho que dar o parabéns para a minha equipe, né, que eu já estou à frente do meu parque aí, pela atuação dos jogadores. Não sentiu. Teve alguns bumbuinhos por trás aí, que jogo grande, que eu até teria sentido e tal. Normal, isso é normal da torcida, dos adversários ter essa, até amigos mesmo, próximos nossos, ter essa dúvida. E aí tá, tinha a primeira dúvida, né, cara, que vinha na cabeça de muitas pessoas, se o elenco atual do União do Parque tá preparado para jogar de igual para igual uma equipe como o São Luís. E vocês assistiram, transmitiram lá, e vocês viram que a gente jogamos bem, jogamos de igual para igual, né? Tiveram até mais oportunidades de gol do que o São Luís. Duas chegadas muito próximas, área, um gol perdido do Lucas e um milagre do Dinho. É o Dinho, excelente goleiro, né, cara? Excelente, não tem como. Os melhores estão em Paraíba por muitos anos, então é normal ele atuar em grande nível, né? Mas assim, eu fico contente, cara. Nós lá da comissão técnica, diretoria, jogadores, estamos contentes pela atuação. O mais importante aí, para nós, era o jogo, o time se comportar bem, não é o resultado. Lógico que nós queríamos sair vitorioso, ganhar o jogo, porém o mais importante para nós, da comissão técnica, que reformulamos praticamente 98% do time, era o quê? Era sair com resultado positivo. Para a gente é positivo 0-0 também. E grande respeito, né? Grande respeito ao São Luís, que é um, eu falei já, um grande time aí, né, que está ao comando do próprio Leandro, do Henrique lá. E agradecer também, né, cara, a oportunidade de estar enfrentando uma grande equipe que é o deles também. E de jogar de igual para igual com eles. Para nós, no parque, foi muito importante esse 0-0 também. Bom, segundo informações, lá no campo, temos classe A, não subiu ainda, para o segundo, mas segundo. Podemos ver o W nessa. Infelizmente, teve três derrotas. Derrotas de partida.
não entraram em campo. Jorge sabe. Está triste com essa. Tradicional de ponte. Você vai em colina, você vê a cada 100 metros uma pessoa. Isso mesmo. Isso é um. Passear, quarta vez. Depois, lá no Luiz Aura, temos Casa União do Morro. O Morro vem 3-0. Lá no campo, 3-0. Se recuperou, né? Os dois times, né? As duas equipes que vinham de derrotas ganharam por 3-0. Desce um pouquinho mais abaixo. Vambora, o pessoal tá falando bastante hoje, tá vendo? Aí precisei pegar o microfone reserva aqui, ó. Então, União do Morro e Casa 3-0. Depois tivemos lá no campo do Colinas Mandrake e Garotos da Vila, 3-0 para o Mandrake. E descendo a barra de rolagem, tivemos aonde mais jogos? Desce aí pra gente, Parmon. Lá no campo do São Pedro tivemos Atlético Jaguari, Esporte Clube Santana, transmissão ao vivo do Várzea Santana TV. O Santana passou um sufoco com o Atlético Jaguari, que o rapaz surpreendeu todo mundo. A molecada correu demais. Foi até uma pergunta que teve aí. A diretoria do Santana perguntou como vocês tomaram 6 gols pro Leandro Parque. E a rapaziada falou que não aguentaram sustentar até o final lá. A molecada acabou entregando o finalzinho do jogo ali. Mas contra o Santana deu sufoco demais. Tiveram 4 mais chances, claro, que 4 claras Santana. Oportunidades, chances de gol. Você pegar, tem mais chances, claro, que o Santana. O Tomate acabou perdendo uma oportunidade, foi dar uma cavada por cima do Guga e acabou a bola indo pra fora, quase marca. E ressaltar, né, o Atlético Jaguari começou ganhando, né, fez 1-0, o Santana fez 2-1, empatou 2-2 e o Santana fez 1-0, teve chance de abrir 2-0. Teve chance de abrir 9, cara a cara, tudo com ataque rápido, são muito rápidos. Isso mesmo. Primeira chance, Santana foi e empatou com o gol do Fabiano. Jogar de lado, o Ramon cruzou, Fabiano deu o carrinho, foi, jogou pra dentro, 1-1. Mesma jogada, o Medrado levando com velocidade. Ainda teve chance do Dudes voltar a frente pra cara ainda. Perderam o gol. Novamente foi lá o Santana, uma jogada do Medrado, que bateu cruzado, cruzou, né? No segundo pau, o Kaique sozinho passou por 3 zagueiros deles e pelo goleiro, o Kaique só empurrou. Erro fatal de posicionamento pro meu. Não pode, né, cara? O Kaique não tem nada a ver com isso, foi lá, grande jogador, qual que é, né, cara? O 9 nato, né? Empurrou a paleta 2-1. Novamente, os meninos teve chance de empatar, perdia. Foi lá novamente, conseguiu empatar 2-2, né? 2-2. 2-2. 5 minutinhos depois, perdeu o gol com o Tomate. Com o Tomate. Santana foi lá e toma com o Ciola. Retorno do Sidney. O Sidney, fora da área. Marcou de fora da área. Pancada lá. Na verdade, os meninos falaram que ele achou um chute ali, né, velho? É. Um chute. É, o gol não foi tão bem naquela bola pelo vídeo lá. Fazendo aí 3-2 no sufoco, mas conseguiu 3 pontos aí, Sport Clube Santana. E tivemos aí o Cometa Harley passando. Foi Alemanha e Brasil? Amiga, explica pra mim. 7-1 Internacional. Internacional que ganhou do Mandrake na rodada anterior de 3-1. Chegou lá no Tibiriçá grandão, sem medo pra jogar com o Tuviracopos. E passou um Cometa lá. Fala um pouquinho mais pra nós aí desse jogo aí, ô. Não, meus meninos é juvenil. Deixa os meninos juvenil, estão treinando. Foi treino aí? Não, meus meninos eles treinam na semana. Falando que foi treino. E aí os caras deixaram a gente fazer um gol. Deixou 2, teve pênalti. A gente perdeu 2 pênaltis. Vocês perderam 2 pênaltis, então isso aí era pra ser. E eu falo pra você, irmão, o goleiro dos caras pegou.
É o Henrique, o goleiro dos caras, né? Pega muito. É o Henrique, pega muito o goleiro deles, pô. Era pra ser uns 22 se ele não tivesse atuando. Não, mano, ele garrou muito, cara. Muito, muito, muito. Mano, teve um lance lá que o cara chutou, ele tirou. Sobrou, o cara chutou, ele tirou de novo. Chutou, ele tirou de novo, mano. Falei, tá goleiro inflamado. Pega muito. Aí eu falei assim pro treinador, irmão, passa o número desse goleiro que eu vou contratar até o final do jogo. Para de mim, ó. Aí, ó. É ao vivo, para ao vivo. Para ao vivo. Você tá bem atento. Nós não é baú, irmão. Eu tenho uma pergunta cirúrgica pra fazer. Você emprestou essa luva pro moleque, né, mano? Só pode. É louco, velho. O menino pegava bem, mas tava com a luva do Érico, aí deu ruim. Aí deu ruim, ó. Oi, tá Henrique, vendo aí, Henrique. Vou falar pra você, Henrique. Não muda mais não, Henrique. Mais a luva do Érico, mano. Não, demais não, muda mais não. Tomou quanto? 7? Não, mas ele pega bem, mas ele pega bem. Mas, eu falo pra você, mano. Os caras tava quebrado também, né? Acho que tinha um reserva só. Sim. Ah, aí complica. Difícil também. Aí. E eu tava com meus meninos lá, ó. Botei todo mundo pra jogar. Os Juvena, né? Os Juvena. É, juvenil. Os caras falaram que os meninos novos não iam segurar os BOI o ano passado. É, ano passado teve essa cobrança aí mesmo. Aí a gente chamou mais menino. Mais menino ainda. E eu digo pra vocês, Pedro. Ano que vem eu vou chamar mais menino 06. A média lá é 05. Pedro. Tem os meninos aí, Pedro, que, né? A gente tá... E o Pedro? Deixa eu falar um negócio pra você, velho. Mas o 10 de vocês? O Lorde, mano. Fez um gol de canela lá, velho. Brincadeira. Olha, estão apresentando um menino bom ali pra mim, ó. O Lorde jogou bem, mano. Fez um gol de canela lá? A gente proibiu ele ficar até depois das 10. Se sair, nós tem polícia olhando. Aí não saiu. Aí segurou o menino e ficou no evento com a gente lá, se comportou, tomando só guaraná e suco. Aí fez 2 gols, deu aí, assistência. Ó. Que isso, velho? Você é louco, mas é outro jogador, os caras vai quebrar. Alô, é não é por aí que você funciona. Tá você quebrar, né? Agora. Tem que quebrar a resenha aqui. Sabadão, dá uma quebradinha. Aí, ó. Aí, tô lá de boa. Daqui a pouco encontrei na quebrada. Três atletas do Caminhão do Parque. Aí, ó. Se escondendo na multidão. Aí. Tava aí o André, tava o André e o Léi. Nós tava lá de boa, tomando uma, né, André? Um drink de boa, batendo papo, né, André? Batendo papinho, os caras se esconderam. Eu vi a cabecinha de um neguinho ali, conheço essa cabeça aí já. Meu zagueiro. Tá vendo, meu filho? Pelo amor de Deus, vai pra casa. Já foi atrás, né? Já fui logo. Não, vai pra casa, ó. Eu crufo, eu vou voltar depois, pra ver se você tá aqui ainda. Não, pode ficar tranquilo, vai embora que eu vou embora também. É, cara. Resumindo, dois, deu PT, não aparece no jogo. Tá sendo punido já, aqui, ó, né? Tá sendo punido. Já sabe, isso, esses dois já sabe quem é. Leitão. Mas eu falo assim, ó, mesmo com esse resultado aí, o pessoal do Inter falou assim, ó, ano passado a gente ganhou de vocês de virada. Falei, é isso aí, mas dessa vez agora eu fui de treinador. E aí mudou a história, agora foi 7-1. 7-1, hein? E deu um recado pro Carlan. Carlan, foi pesado com meus meninos, hein? Fala pro pessoal, tá aqui o Carlan. Não sei o que aconteceu, se ele foi trabalhar. Deu dor de barriga, pô. Se deu um lereado nele, eu não sei. Só sei que ele não apareceu. Ele é o que, seu? Meu sobrinho. Nossa. E... acho que ele tava sei não, de zagueiro. Correu na subida. Sei não, hein? Mas... Meu, tá uma boa fase, cara. Tá uma boa fase. Mas você tem que ele entender uma boa fase, que hein? Tudo dá pra se combinar. Eu entendi. Entendi, Carla. Entendi agora. Vamos ver como é que ficou a classificação aí do campeonato agora. É, com essas situações aí. Vamos ver. Bom, sem atualização do Classe A e do Boleiros, está assim hoje a tabela, mas pode ser alterada, tá, galera? Então, lembrando aí. Estamos em primeiro lugar com 10 pontos. União do Parque não sofreu nenhum gol no campeonato ainda, está com o seu melhor ataque. Em segundo lugar, temos o Classe A com 9 pontos, que pode mudar e passar a 12, a subindo a primeira colocação, depois que subir aí a decisão entre Classe A e Boleiros. Então, o Classe A, a única alteração que você pode ver na tabela
seria aí entre Classe A e União do Parque. Depois disso, fica do jeito que está. Em terceiro lugar, temos o Viracopo, como diz o Formiga, com os juvenis aí, os meninos chegando devagarzinho, com seus 8 pontos. Em quarto lugar, teremos o São Luís também com 8 pontos. Aí, toda a diferença da galera que está com 8 pontos é saldo de gols e cartões, tá? E depois, em quinto lugar, Esporte Clube Santana com 8 pontos também. Na sequência, com 7 pontos vindo, em sexto lugar, União do Morro, e em sétimo lugar, o Mandrake. Fechando a zona de classificação, temos o Internacional Futebol Clube. Esses são os 8 times que se classificariam hoje na primeira divisão. Fora da zona de classificação, temos o Atlético Jaguari, com 3 pontos, e em décimo lugar, temos o Garotos da Vila Futebol, que não marcou nenhum ainda. Na zona de rebaixamento, temos o Casa, o Boleiros já rebaixado. Então, ó, agora mudou. A gente tinha aí 2 vagas para descer, já temos 1 só. Próxima rodada. União do Morro e Internacional. Formiga lá no campo do São Pedro às 9h40. Quem vence essa partida? 2x1 pro Inter. 2x1 pro Inter. Quem quer segurar o morro? Adriano, quanto? 3x1 morro. Olha aí, ó. 3x1 morro. Adilson. 2x1 morro. 2x1 morro. Danielzão. Eu também vou com o Adilson. 2x1 morro. Cleitão. 3x0 morro. 3x0 morro. Érico Lavínia. Queria que tenha uma oportunidade de falar também sobre o morro aí, né? Eu, onde tiver resenha pós-jogo, quando o São Luís teve a resenha no parque, nós tava lá, diretoria, jogadores, né? Uma felicidade, foi muito gostoso. Nós tava indo embora, a resenha do Morro é perto da minha casa, né? Bem perto da minha casa. Eu passei por lá também. Passou por lá também. Lá na frente, só lá na só frente. Passou, né? Eu não consigo passar e os caras não deixam. Eu passo, tem que... Porque eu tenho muitos amigos lá, né? Tem o Juninho, tem o pessoal, o Gé, o pessoal tudo lá. E aí eu desci, fiquei com o pessoal um pouco, o pessoal lá, resenhando, batendo um papo e tal. Foi gostoso, cara. Um abraço pro Ninho lá, porque ele me respeita muito, eu, sabe? Onde eu passo lá, o pessoal para bater um papo. Então, mas não existe essa... Eu mesmo sendo um diretor e hoje na comissão técnica do Ninho do Parque, eu sou muito amigo do pessoal também lá, porque eu conheço desde moleque o pessoal do Morro também. E tenho um carinho muito grande pro pessoal. Quero mandar um abraço pro Juninho e o pessoal do Morro também lá. Mas eu acho que nesse jogo aí, mesmo eu tendo amigos também no Internacional, o Andrezinho lá, o Joe, tem um monte de menino lá que eu tenho amizade. O Carlão também, vi crescer também, né? Mas eu vou de Morro aí, 3x1 Morro aí, tá? 3x1 pro Morro. 3x1 Morro. Opinião do Murilo, Internacional e Morro, 2x2, vai empatar. O Internacional vai conseguir um empate aí. Mandar abraço pro Ró também, tá? O Ró? Pro Ró vixe, também. Ró, Ró! Aí cadê você, Ró, no grupo do Resenha, Ró? Terrível. Saudade de você no grupo do Resenha. Axé também, esse cara é danado. Olha. Bom, vamos lá. Sport Clube Santana no Parque Tibiriçá, às 9h40, contra o tradicional Casa. Formiga. 3x1 pro Santana. 3x1 Santana. Adriano. 4x0 Santana. 4x0 Santana. Adilson. 2x0 Santana. 2x0 Santana. Daniel Ursinho Puff. Eu vou contra todos. O Casa é um time antigo. Esse ano tá meio devagar, né? Eu acredito que esse jogo aí vai dar Santana 2x0. Contra todos. Santana não, contra casa? Todos não. Eu falei errado, perdão. Ah. É o Casa. 2x0 Casa. 2x0 Casa. Ui, o Danielzão, velho. Personalidade, Cleitão. Zebra. A zebra. 2x0. 2x0 Santana. 2x0 Santana. Érico Lavínia. 3x1 Santana. 3x1 Santana. Tá Murilo bem. Pereira. 2x0 Santana. Depois lá no campo do Isaura, Viracopos e Garotos da Vila. Jogando em casa, na Arena Viracopos. Formiga, fala pra gente já, velho. 3x1 Viracopos. 3x1 Viracopos. Adriano. 3x0 Viracopos. 3x0 Viracopos. Com você, Adilson. 2x1 Garotos. 2x1 Garotos. Foi contra. Que isso, hein, Formiga? Danielzão.
Não, eu vou com meu amigo Formiga, tá fazendo um trabalho bom. Eu já tive garotos, já tive time de garotos. Eu sei que quando você tem a garotada na mão, a molecada joga. 3x1, Viracopos. 3x1, Viracopos. Cleiton! 3x0, Viracopos. 3x0, Viracopos. Érico Lavínia. Eu vou colocar 2x0, Viracopos. Lá em casa, né, cara? Tem casa, em Isaura, lá é, os caras é complicado ganhar do Viracopos lá. 2x0, Viracopos? É, 2x0. Eu coloquei 5x0, Viracopos. Ah, moleque, meu amigo. 5x0, Viracopos, no Garoto da Vila. Garoto da Vila que não abre o olho, não, viu? Primeiro tempo, para. Aí eu diria que seria o clássico da rodada. Por quê? Temos o Classe A recém-chegado na primeira divisão, em primeiro colocado, após o julgamento, por enquanto é a União do Parque, até o horário de Brasília que estamos aqui, às 22h53, a União do Parque, primeiro colocado com 10 pontos. União do Parque, a equipe que não levou gols contra o Classe A, lá no campo do Colinas. O clássico da rodada, primeiro contra segundo colocado contra primeiro. Formiga, quanto? 2x1, Classe A. 2x1, Classe A. Primeiros gols da equipe que o Nando Parque vai sofrer vai ser contra o Classe A. Adriano. 1x1. 1x1. Adilson. É, o Eric falou que vai ser campeão invicto, né, nesse campeonato aí. Falei nada. Então eu acho. Falei que... nada. Falei nada. Eu acho que vai ser 1x1. 1x1. Danielzão. Eu vou falar pra você, o time do Eric vai ficar com medo, ele vai trancar, vai pôr lá 5 zagueiros, 4 no meio do campo e deixar 1 no ataque. Esse jogo vai ser 0x0. 0x0. Cleitão. Vai completo, pai? Responde essa pergunta, vai ou não vai? Não, ainda tá preenchendo a lista lá. 1x1. Tá preenchendo a lista. 1x1. Érico Lavínia, prefere opinar ou não opinar? Sem opiniões nesse jogo? Eu vou opinar. 1x0 União do Parque. 1x0 União do Parque. Começa aí uma trajetória nova pro Classe A. Queria falar não, mas já falando. Na sequência, no campo São Pedro, Boleiros e Mandrake, não haverá jogo. Plão, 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 plão. No Parque de Miriçá, às 11. Às 11? 11h30, lá na Arena 120, São Luís e Atlético Jaguari. Atlético Jaguari que vem dando trabalho, hein, velho? Contra o São Luís. Formiga! 3x1, São Luís. 3x1, São Luís. Adriano? 2x1, São Luís. 2x1, São Luís. Adilson? Eu vou de 2x1, São Luís também. 2x1, São Luís. Danielzão? Do meu amigo Leandro, São Luís. Tá com um time bom, 2x0. 2x0. Cleitão. 2x1, São Luís. 2x1, São Luís. Érico Lavínia. Aí eu vou de empate. Mas essa é precisa de gol. 3x3. 3x3. Eu também fui de empate aí entre São Luís e Atlético, pelo que eu vi das duas equipes jogando neste final de semana lá no Tibiriçá. Então 2x2 aí a partida. Bom, essa é a próxima rodada. Dia 14 vai acontecer neste domingo, pelos campos de Santana de Parnaíba da primeira divisão. Você que está com a gente até aqui, muito obrigado pela sua paciência, pela sua audiência. Quero agradecer a participação do Adriano. Adriano, muito bem-vindo ao programa hoje, por falar do Bem Bolado e falar esse compacto aí com a gente, participar disso tudo. Venha mais vezes aí participar também, vai ter outros convites para você. E boa sorte também no campeonato, viu? Cara, a família Bem Bolado agradece, né, o convite, igual eu falei no começo. É a primeira vez, mas que seja de muitas mesmo. Valeu, obrigado, meu. Tamo junto. Bote campeão aqui, né? É, aí, ó. Formiga, muito obrigado também pela sua presença. Você que é um atleta, um ícone da Várzea de Santana de Parnaíba. Muito obrigado pela sua participação hoje, meu irmão. Bem-vindo e venha mais vezes, né? Isso aí, eu que agradeço. Estamos aqui como atleta do Desapega. Já deixei as informações aí para a diretoria. Também como... A pressão para a diretoria. Como diretor do... Viracopos. E dizer assim, cara, ó, tem muitos projetos aqui na vila que as pessoas não conhecem, não praticam, não vão atrás de garotos. Viracopos, o ano passado, ele renovou isso com atletas com menor idade, levando para a primeira divisão. E esse ano a gente levou mais garotos. E tem vários meninos bons aí.
Mas o que eu quero dizer? Eu quero dizer que tem times que tá gastando com cara caros, que às vezes vai para outros jogos e deixa até o time na mão. Isso é verdade. E quando você trabalha com a garotada, isso te traz fruto. Você gasta menos com eles, eles são leais a você. Eu quero dizer outra coisa também. Os meninos estão jogando aqui, ó, na seleção de Santana. Mas os caras não vão lá ver um treino dos meninos. Os times não vão lá dar um suporte para os caras que estão dando treino lá. Vou até deixar um salve aí pro Luiz. O Luiz, esses dias, ele fez um feito de bater o SK de 3-0. Quem sabe que disso? Olha aí. 3-0 o SK. O time da seleção de Santana. Isso aí ninguém divulga, ninguém fala. Eu ouvi. Um monte de desculpa, ouvi. Não. Do lado da SK. Não, pô. Lá da SK, um monte de desculpa lá. A questão não é a desculpa. É que eu tô falando que tem jogadores bons. Muitos. E o próprio SK vai buscar esses garotos. E aí, como é que esses meninos vão? Quem é que dá suporte pra eles? É isso mesmo. Porque os meninos jogam aqui na seleção, que os caras dão uma estrutura. É legal a estrutura. Mas quando eles têm que se deslocar lá pra sede do SK, tem transporte, tem chuteiras, tem que se adequar lá a outros garotos que estão lá. E a gente precisa se atentar pra isso. Porque tem muitos meninos que vão lá pro clube e deixam de ir porque não tem recurso. E ninguém vê isso. Eu tenho uns meninos bons. Foi o Vandão, o Du. E outros que passaram. A gente o tem du, uma... O Du jogou comigo, o Rebolo comigo. E aí o que, que acontece? É, as pessoas têm que começar a injetar nessa garotada, irmão. Eles querem jogar. Mas às vezes ninguém vai lá perguntar como é que tá o andamento deles, como que é pra chegar. E aí você não conhece, não adianta, né, velho? Tá preso sempre nos mesmos? Os times rodando entre os mesmos? Eu escuto a desculpa de alguns diretores que não tem jogadores em Santana. Cê tá louco. Difícil arrumar jogador. Se você rodar certinho, você rouba de alguns times alguns jogadores, né? Ué! Então, ou assim, você encontra alguns clubes assim, desses, né? Como assim, logo, então, não. Cara, é, eu quero deixar um salve pro Luiz, ou deixar um abraço também pro Adriel, que são pessoas que representam nossa cidade aí em torneios fora. São caras que são esforçadíssimos nisso. Então, às vezes, os caras nem sabem quem é, mano. Os caras tá aí formando atleta pra gente. E deixam os moleques cidadão mesmo, os moleques respeitador. E sempre estão por aí. Então, a gente tem sempre que lembrar. Então, às vezes, eu falo pro Parmão, Parmão, é, tem um monte de jogador novo aí, que é golinha lá em cima. Não sabe nem qual é a história daqui. Ninguém fala de um Beba. Ninguém fala de um Seu Ciola. Né? Que hoje já é falecido. Tem muitos caras que jogou aqui bola, né? Tubarão, esses pés de rato. Não, pô, os meninos chegam aí, como, é, como diz lá no grupo do Resenha, que eu vi essa semana, os meninos chegam pisando sem o calcanhar encostar no chão. Aí a gente vai falar desses caras, às vezes não tem oportunidade de vir aqui. Eu copo pro irmão, falo pro irmão, tem que chamar os macacos velhos, mano. Esses meninos aí, só tapinha de lado, camisa erguida. Não tem história, não foi campeão de nada, nunca jogou lá no Val. É verdade. Eu falei, quem não joga no Val não tem história em Santana. E aí, né? Meu, não é nóis, é, a gente precisa rever isso e tem que partir dos diretores, é o que eu falo. Fui pro Viracopos por causa da molecada. Molecadinha encostou, me chamaram. Tem jogador nosso aí que ia jogar pra nós, tá na Espanha, velho. Aí. Vocês têm uma noção. Segura. Por quê? Porque a gente tem a visão de dar oportunidade pra molecada, sim, tirar da pressão. Ah, agora você deu a fonte pro Érico, viu? Não, não, porque não, no caso ele até atleta meu, o próprio Viracopos contribuiu muito no Nuno Parque esse ano. Porque é, o Wesley, que é atleta do Nuno Parque, né, que eu levei esse ano lá pro clube lá, ele jogou a Copa Sub-21, né, não pôde estar na final porque ele chegou do clube no sábado. Sim, mas sim. Ele contribuiu muito com o Viracopos na campanha no Metropolitano Sub-21, certo? Com certeza, jogador de qualidade. Entendeu? Então é, a gente também faz trabalho também. É, irmão, o cara é diferente, irmão. Segura, cara... né, velho? Aí tem uma estreia que a gente dormir agora, né, esse jogo com a gente no campeonato. E, graças a Deus, ajudou muito o Nuno Parque esse fim de semana. Mas ajudou também o Viracopos também nas competições aí. Pra você ver como é que a...
Assista a troca, hein? É isso mesmo. É isso a aí, galera, né? Aprenda aí com o Formiga e com o Viracopos. É, atrás dessa garotada aí, valorizar essa garotada de Santana de Parnaíba. Né? Agora eu queria fazer uma pergunta, Parmão, pra não. Parmão, fiquei sabendo que o Eric tava dando um rolê com o uniforme do Nacional. E aí, ele foi abordado. Ô, mano, e esse time aí? Aí, o que, que o Eric falou? Opa. É o Nacional da Água Branca, irmão. Não, cara. Caraca, velho. Agora eu não sei se ele... E aí, Érico Lavinia, mano? O que você tem a dizer? Herbert, você está ouvindo ainda? Da Água Branca. O André, peraí. Professor Jefferson, Herbert, vocês estão ao vivo aí ainda? O André tá ali de prova. Eu tava com o André tomando um drink. Ó! Um drink. Aí o cara chegou e falou assim, ô, irmão... Porra da hora, meu irmão jogou esse clube aí. Olha aí. Eu, é, pô, lá na Água Branca, lá e falou, olha cara. Aí. Tá, o cara tava vendo daquele jeito, né? Puta, que eu vou brincar com o cara de muita estrela. O cara balão. É isso aí, irmão, tamo junto. Olha pai, aí. Tamo junto aí. Ih, refugou. Olha lá, que horas essa semana. Ele ia ficar meio... Então, eu ia perder a oportunidade. Eu dei autógrafo. Ixi, o Cleito pediu a voz, hein? Eu dei autógrafo, cara. Falou dar autógrafo, cara. Não, comissão técnica. Ele nem viu atrás. Que é atleta. Ele mostrou até as fotos deles que ele tinha. Ele falou assim, ó, já joguei com esse cara aqui, ó. Você é louco, velho. Mas você foi de brincadeira, pô. Sabadão. O André era de prova. O cara, meu... É, não, ele depois falou assim. Ele falou pro cara que tava com segurança. O Euler era a segurança dele. Ô, Euler, que isso, Euler? Não, que e o cara, é o cara isso, aí aproveitou, né? O cara falou, parou ele, falei, é, o Ganga lá é bom também. O cara, ô, caramba, meu, aí já era. Aí falou todo mundo periquito, todo mundo Rael, é, amigo meu. Não, o cara, por um dia eu fui se esse jogador. Cara tiver ação e um dia ele pegar esse corte, vai falar, puta, velho, o negão me enganou, velho. O cara me engabelou. Não, ele quis enganar. Cara me engabelou. Não, ele quis enganar, porque eu ia assim, não, ele, não, você é, não me convence, que eu sou. Você me convenceu, vai, não sou. Mas é isso aí, mano. Eu queria agradecer aí nossa participação aí hoje. Trouxe o Rubinho aí pra trocar ideia. Falando que ele se machucou lá no Ganga. Os caras deu todo o suporte. O Emerson, o Periquito. O pessoal Rael lá. O pessoal lá que foi sensacional com o moleque. A gente recuperou ele aí em 38 dias, mano. Recorde essa recuperação. Então, quero agradecer eles aí, deixar um salve pra eles. E falar pro pessoal também do Renascer lá de Santo André. E logo, logo o moleque tá encostando lá pra jogar o campeonato. É isso aí. Boa. Beleza? Obrigado, é rapaziada, pelo convite. Tamo junto. É nóis. Adilson e Daniel, duas feras que estão acostumadas já com os gigantes em campo. Obrigado por mais uma participação, viu, rapaziada? Eu que agradeço a vocês aqui, a Parna TV, por estar sempre proporcionando a gente, de estar dando essa oportunidade aí, de estar divulgando, de estar sempre aqui mostrando o nosso trabalho. E que todos tenham um bom domingo, uma boa semana, um bom jogos domingo, né? Que é jogos decisivos. E que... Obrigado a todos vocês aqui por estar presente com a gente aqui nesse dia. Essa resenha é muito gostosa. E que temos uma ótima semana toda. E minha família que está sempre assistindo, o Bigode Andorinha, o Leandro Joga Fácil, o Adriano da arbitragem lá que manda pra gente, o Daniel que está aí e todos os que nos fortalecem lá. Daniel, saiu? Bom, primeiramente queria dar os parabéns para você, Formiga, porque eu já fiz esse trabalho que você está fazendo. E você trabalhar com garoto é totalmente diferente. Porque o garoto tem aquele problema familiar. Se você não tem uma conversa com ele, ele se perde na vida. E você é um segundo pai que ele talvez não tenha em casa. E isso vale muito. Por isso que você tem a garotada na mão. Porque é com respeito que você tem os garotos na mão. Se todos fizessem o trabalho que você faz, não teria esse boleirinho hoje. Que hoje aí, o carinha aí quer pôr uma 10, o cara se julga o cara. Aí ele joga em 10 times. Eu falo isso aí porque eu conheço. Joga em 10 times. Chega no seu time que ele vai jogar, o cara não aguenta, tá cansado e quer 100zinho pra vir. Paga Uber, entendeu? Então o trabalho da molecada, você começa a fazer o garoto aprender a gostar do clube. Ele joga pro clube por amor. Não é por interesse.
Então isso está de parabéns. Eu acho que é legal isso. Eu já tive esse trabalho há muito tempo atrás. Eu sei que é um trabalho gratificante. Parabéns. Também queria aqui ao vivo também dar os parabéns ao Adilson, ao Fred Bigode Andorinha. Eu, infelizmente, eu tenho outros compromissos, não posso estar à frente da Copa 120 com o Adilson, sabe disso. É um acordo nosso, mas estão fazendo um trabalho excelente. Dar também os parabéns a todas as equipes que disputou a Copa 120 e o meu muito obrigado por respeitar o nosso campeonato, que é um campeonato nacional, um campeonato raiz, porque a gente, o Adilson sabe, é lá no terrão, filho, que nem esse jogadorzinho de... Né, como diz o Adriano, como é que é? Não tem. Vem na pontinha do pé, não tem calcanhar, né? Não pisa no calcanhar. Calcanhar não vê o chão. Não joga no. Pode continuar, só baixar. Ah, ele não joga no terrão. Não joga. Nós tivemos, Adeus lembra disso daí, nós tivemos. Teve um jogo aí que choveu. Ah, na lama eu não vou jogar, não. Não é isso, Adilson? Na lama eu não vou jogar. E nós, na nossa época, formiga, a gente sabe que, meu, a gente gostava quando chovia porque podia dar os carrinhos. Podia jogar. Hoje já não tem isso, cara. Entendeu? Então, isso aí, parabéns mesmo pelo trabalho. E mais uma vez, ao Parmão, excelente trabalho. Ao Eric, ao. Murilo. O Murilão. O meu amigo Creito aqui, o trabalho que vem fazendo. O nosso amigo Josildo. Oi, Ivaldo, os caras pesados. Oi, Ivaldo, pelos parabéns aí, o trabalho que vocês fazem aí. Mais uma vez eu fico contente. Deus abençoe a todos. E se Deus quiser, domingo que vem nós temos a Copa lá da Cincovera, Cinquentão. É tudo veião, Cinquentão. O Zéão gosta. E a resenha é gostosa. Então queria dar os parabéns a todos e que Deus ilumine a todos. Boa sorte ao pessoal aí do Bem Bolado. Ó, Deus, o Bem Bolado disputou os campeonatos já? Disputou, né? Eu tô vendo uma nova diretoria aí. Os caras têm um trabalho bom aí. Parabéns a vocês. Mas parabéns a todos e obrigado. Deus abençoe a todos. Aos meus parceiros de bancada, Cleito Érico Lavínia. Obrigado por mais um programa, senhores. Só faltou o Mei dizer que levantou o coneco comigo, né, pai? Você esqueceu de falar isso? Tem que dar uma moral. Você esqueceu? Se não der uma moral, ele fica triste. Quem é o goleiro que você foi campeão? Com quem você foi campeão? Pode falar. Bebo, Mazinho. Mazinho na linha ainda. Eu era o goleiro titular. Os caras eram pesados, cara. Nível. Derrubamos o maior time em Cajamar. Foi ou não foi? Foi. Enchi a barriga de fazer gol, chutar lá de fora só. Mas deixa eu te falar, mas nessa época a luva dele era, como que era a luva? Sem luva. Sem luva. Raiz. Entendi. Pelo. Na mão mesmo. Troféu mal que por mim, né, bro? Cleitão. Ah, quero agradecer, né, o convite aí de estar sempre com vocês aí, é um prazer. E nosso trabalho aí na humildade sempre. E vamos pra dar um apoio aí pro Érico aí na Copa aí. E vai ser um prazer estar com ele lá. Tá com Deus aí a todos aí. Pra você que nos acompanha aí de casa, ficou até agora. Obrigado pela sua paciência, pela sua audiência, por estar aqui com a gente. Érico Lavínia que vai encerrar o programa hoje dando tchau. Deixa eu dar um tchau agora, você vai encerrar o seu tchau. Tchauzinho. Você que encerra. Até agora temos algumas propostas. O Érico Lavínia vai leiloar a sua luva aqui. Mas eu quero agradecer você que está em casa por ter acompanhado a gente aí. Que você tenha uma semana iluminada. E saiba que a partir de quarta-feira teremos a Copa Noturna Cajamar e final de semana com muito mais Campeonato Municipal de Santana de Parnaíba. Aos sábados com Veteranos e Veteranos e no domingo com Esporte. Você acompanha tudo aqui no Várzea Santana TV, Parna TV Esportes, Universo da Várzea, os canais oficiais que trazem conteúdo do Campeonato Municipal e região para vocês. Com vocês, encerrando hoje, Érico Lavínia. Pessoal, boa noite a todo mundo aí, fique com Deus, tá? Quarta-feira ao vivo no canais da Blitz TV, junto com Santana TV também, e Várzea Santana TV. Mandar um abraço pro meu sobrinho e o filho dele que tem um aninho que tá nos assistindo também lá. O molequinho de um aninho já tá dando um tchau pro tio dele lá. Então isso é muito, muito gostoso.
Família, forte abraço todo mundo aí. Uma ótima semana pra todos. Fui! Debate Futebol, a opinião que pesa.